houve esse esforço grande de convencer os governos nacionais, e o Brasil aderiu em 2007. O Brasil, quando aderiu em 2007, o Brasil fez uma coisa muito interessante que outros países hoje nos copiam, que foi chamar um conselho gestor desse plano, com representantes da sociedade civil, de organizações de defesa do consumidor, de movimentos hoje que trabalham pelo consumo consciente, que no Brasil não é grande, mas tem alguns institutos sérios, representante das empresas, porque também, se você, como disse alguém hoje lá, se não combinar com os russos, nem combinar com os inimigos, também nada acontece, né? E aí, então, e também lembrando que o movimento empresarial, desde 92, ele evoluiu de uma forma que hoje você tem lá um clube, porque não, a gente não pode dizer que todo o capitalismo é assim, mas tem um clube que prega o capitalismo inteligente, um capitalismo reformista, e que é simpático à ideia da responsabilidade social, ambiental, que adota padrões éticos, etc. e tal. Então, a gente também viu a necessidade de nos aliarmos com esse grupo, esse movimento empresarial mais progressista, né? Então, foi montado esse conselho gestor, o coordenador foi o Ministério do Meio Ambiente, não sei se vocês sabem, mas, do ponto de vista dos compromissos internacionais do Brasil, cada ministério fica de ponto focal, né? Então, mudança climática, ponto focal, Ministério da Ciência e Tecnologia, Convenção da Diversidade Biológica, o Ministério do Meio Ambiente, e outros compromissos que o Brasil vai aderindo, tem outras instâncias que são responsáveis. No caso, a coordenação ficou com o Ministério do Meio Ambiente. Muito bem. Daí, a gente faz sempre, né? Eu, quando cheguei, eu peguei esse bonde meio andando, já tinha lá um rascunho do que seria esse plano. E eu fiquei assim, muito decepcionada com o rascunho que eu vi, porque era um rascunho que colocava tudo nas costas da sociedade e nada na conta do governo. Então, ou era a sociedade que ia pagar a conta, ou eram os empresários, por razões óbvias, mas não tinha nada no nosso colo. E eu, então, na época, juntei, evidentemente, o conselho gestor e outras pessoas como interlocutores, eu falei, ó, eu acho que não tem, não é moral e a gente não tem condições de subir ao púlpito, ficar pregando para a sociedade aquilo que o governo não faz. Né? Aquilo que o governo não faz. Então, se o governo não faz, não olha para as suas instituições, não olha para o seu próprio rabo, não olha para o que ele faz, e a gente botando o que a sociedade tem que fazer, o que as empresas têm que fazer. Então, nós, basicamente, arquitetamos um plano que nós dividíamos a conta entre todos. Né? Então, uma conta é dos empresários, sim, uma conta é da sociedade, sim, que tem que mudar hábitos de consumo, e uma conta também é a do governo. Então, eu vou explicar para vocês rapidamente o que é cada uma dessas contas, e aí eu encerro a minha explanação. Então, acho que a primeira coisa importante e interessante que o plano tem, e que eu acho que inova, e a gente podia aprofundar isso para frente, é, primeiro, aliado é aliado, inimigo é inimigo, mas vamos olhar direito. O que significa isso? Significa que, muitas vezes, a gente isola as empresas, porque a gente sempre parte do princípio de que eles são mal intencionados, que o lucro não é legítimo e que também eles são poluidores, são os vilões da poluição. Isso é, em grande parte, verdade, é uma verdade histórica, mas existe, como eu disse, uma grande parte do movimento empresarial que hoje é progressista e que tem feito coisas muito interessantes na gestão ambiental. Tão interessantes que o próprio poder público vem copiando modelos dessa gestão empresarial do meio ambiente. Então, uma das coisas que o plano tem é o seguinte, vou claramente dizer uma coisa para vocês hoje. Hoje, vamos dizer que nós temos hoje um grupo imobiliário que só trabalha com madeira certificada, tá? E tem um grupo que não quer saber de onde a madeira vem. Do ponto de vista do consumidor lá, não faz diferença nenhuma. Para o governo também não. Então, o governo, nesse momento, não tem nenhum instrumento para poder premiar quem está fazendo direito e nenhum instrumento para punir quem não está. E aquele que está fazendo direito, que arca com os custos da certificação, do isso, daquilo, também não tem incentivo nenhum. Ao contrário,
como a gente vê na indústria dos recicláveis, é duplamente taxado. Hoje, uma folha de papel reciclado é mais cara do que de matéria virgem. Né? E assim a gente sabe de vários outros exemplos clássicos disso. Então, a primeira coisa que o plano fez foi dizer o seguinte: as empresas que acham que estão fazendo alguma coisa relevante na produção e no consumo sustentável, apresentem seus programas. Nós vamos avaliá-los e vamos incluí-los no nosso plano como um esforço voluntário que contribui para o Plano Nacional de Produção e Consumo Sustentável. Porque eles já passaram da conformidade, eles já passaram aquela curva de só fazer o que a lei manda. Eles estão fazendo algo a mais. Como a gente brinca, um plus a mais. E aí, mas eles não são reconhecidos. Então, para começar a separar do joio do trigo, vamos valorizar quem está fazendo esse esforço voluntário. Então, nosso plano pegou as empresas por aí. Por outro lado, temos a contramão, que é buscar avanços que interessam ao governo como política pública, com os procuradores, os PROCONs, etc. E tal. Então, esses dois marcos, eles ancoraram, do ponto de vista legal, muito bem o plano. E fez com que a gente também pudesse apresentar uma conta também para o governo. Vocês sabem que o governo federal, eu gosto de dizer, a gente sempre, quando a gente fala dos consumidores, viu, Juninho, a gente tem a mania neoliberal de pensar, infelizmente, que às vezes a gente importa também, né? A gente não consegue ficar totalmente imune, de pensar nos consumidores individuais. Mas todas as organizações são consumidoras. Eu estou lá à frente do Jardim Botânico do Rio de Janeiro. Eu compro energia, eu compro água, eu tenho contratos terceirizados, eu compro material de escritório, eu compro mobiliário, eu compro tudo. Né? Então, todos os órgãos governamentais compram. E o IPEA, no estudo que fez de base para a Política Nacional de Resíduos Sólidos, mostrou que 17,5% do PIB brasileiro, contando as três esferas de poder e os três níveis do nosso pacto federativo, eles são de compras governamentais. Então, quando a gente faz aquela pergunta, como é que você vai induzir a economia verde? Como é que você vai mudar o padrão de consumo e produção? Ora, é quase óbvio que você vai olhar para essa fatia em que o governo tem discricionalidade para comprar. Né? Você não pode pegar para uma empresa privada e obrigá-la a comprar A ou B, mas no governo você pode. Né? Então, nós assistimos, nesse período do nosso plano de produção e consumo sustentável, uma ação vitoriosa junto ao Ministério do Planejamento para mudar os instrumentos legais que permitam a compra discricionária por parte do governo e amparando os gestores da responsabilização, que é a 866, que é a lei da isonomia, às vezes provoca, e também preparando os gestores para isso. Então, nesse período todo, foi lançado o portal das licitações sustentáveis, onde até o preguiçoso pode pegar lá o negócio prontinho, não precisa nem grandes voos intelectuais para fazer. Né? Temos feito, em todos os estados, capacitação para que os gestores possam fazer compras sustentáveis. Tem agora a instrução normativa número 1, que o Ministério do Planejamento, que tem ascendência sobre todos os outros ministérios, faz para recomendando aquelas compras. E nós temos sido intensivos lá no Ministério do Meio Ambiente, em promover a 3P, Agenda Ambiental na Administração Pública, onde você incentiva os órgãos, as autarquias federais, mas não só, a fazer essa prática nos três eixos da Agenda Ambiental na Administração Pública, que é a eficiência energética, a água, edificações sustentáveis, que entrou há pouco tempo, e a excelência no ambiente de trabalho, que leva também à mudança de comportamento. Então, o nosso plano de produção e consumo sustentável, ele tem essas três contas. A conta das empresas, ela é paga, né? Não só já na legislação que as obriga hoje a ter eficiência nos seus processos, mas também agora na logística reversa. Quer dizer, quem hoje distribuiu ou vendeu esse copinho aqui para nós tem que ser o responsável para pegar ele vazio e dar uma destinação final adequada. O ciclo que a gente fala que antes era, a gente falava que era da
do berço ao túmulo, agora é do berço ao berço, porque ele tem que voltar, né, para o ciclo produtivo. As empresas pagam assim e pagam ainda mais, porque as empresas elas têm que, hoje, aumentar as facilidades para os consumidores. Porque qualquer um de nós aqui, vou falar de situações bem concretas, queima uma lâmpada na tua casa. Tá? Você sabe que não pode botar no lixo aquela lâmpada, mas onde é que você vai pôr? Então, primeiro, todos nós aqui somos arquivistas de material inútil, que a gente não sabe onde vai botar. Né? Que a gente sabe, eu fiz pesquisa, viu, Andréu, Vicente Andréu, durante 20 anos, né, pesquisa que o brasileiro pensa do meio ambiente e do desenvolvimento sustentável. E a pesquisa mostra que 17% da população guarda lixo eletrônico em casa e outros. 27% da população declara que joga remédio vencido dentro da privada. 47% declara que joga óleo na pia. E outras barbaridades que a gente sabe aí. Ou seja, o fato é que hoje a maior dificuldade é você saber. Você sabe que não pode colocar aquilo no lixo doméstico, mas você não sabe onde vai botar. Então, todo mundo tem uma bateria de pilha dentro de uma gaveta, tem lâmpada, tem isso, tem aquilo outro. Ora, as empresas e o comércio varejista, principalmente, que é aquele que está no dia a dia, na porta a porta, aquele que todo mundo vai, ele tem que colocar os serviços à disposição da população. Então, a gente tem uma meta com o setor varejista, uma aliança estratégica com o setor varejista, para que esses serviços, postos de coleta, além da aliança com as cooperativas, possa avançar ainda mais do que está avançando com o governo. Ao mesmo tempo, o governo tem que avançar nas compras sustentáveis, nas licitações públicas sustentáveis. Tem experiências interessantíssimas em São Paulo, em Minas, na Bahia, no próprio governo federal, no Rio de Janeiro lá também. Então, a gente tem que avançar nisso, tem que ser um clamor nosso de governo, né? Já que nós estamos aí com 8 anos de governo e tem aí todo o empenho agora para termos mais um mandato, que isso seja uma marca da gestão do PT, fazer o dever de casa, que é também fazer os governos petistas mudarem seus hábitos de padrão de consumo. A conta que fica por parte da sociedade é a mudança de hábito, né? Então, nós temos aqui um grande dilema. A sociedade brasileira hoje está na euforia do consumo, né? A gente sabe disso. E essa tal da mobilidade urbana, que toda vez que tem um problema muito grande, a gente muda o nome, ele fica mais bonito, parece mais técnico, mas é sempre a mesma merda, é um engarrafamento desgraçado que a gente já vê desde muitos anos, né? Mas isso piorou muito e a gente sabe que por quê. Porque, de um lado, o governo quer vender, ajuda as montadoras a vender muito carro, porque ele arrecada muito com isso, ele está com uma despesa crescente, até para fazer face aos compromissos sociais, tem que arrecadar. E, de outro lado, joga essa conta para quem? Para as prefeituras, para os governos dos estados e para a gente, né? Isso se esgotou, esse modelito esgotou. E aí vem agora o plano de mobilidade urbana, que eu ainda não vi em detalhe, mas que vai dialogar. Nós temos aqui um especialista em cidade, daqui a pouco ele vai falar. De qualquer forma, por que eu estou tocando nesse ponto? Porque o dilema é o seguinte, não é que nós vamos deixar de consumir. Eu acho imoral, né, a gente, agora que aqueles brasileiros que estão sendo incluídos, agora que aqueles brasileiros estão colocando, né, digamos assim, a sua cabecinha à tona da água, eu acho imoral dizer agora que é a sua vez, não. Não para nada. Eu acho que o nosso discurso no governo é a escolha inteligente. Né? Você consome, mas você pode escolher o que você vai consumir e a escolha é tua. E aí, realmente, esse poder de escolha, ele só é exercido se você tiver informação. Né? Você precisa ter informação. Como é que você vai saber se isso aqui é melhor que isso? Se eu tiver informação. Né? Então, a informação, essa informação tem que ser pública. Ela não pode ser entregue somente ao mercado. O mercado pode fazer ali uma parte que lhe interessa, mas não pode deixar na mão do mercado. E você tem que aumentar o movimento de consumidores no Brasil, que é um movimento pífio. A gente encasquetou, a esquerda encasquetou que essa coisa do consumo era coisa de classe média. Só que hoje, meus amigos, a sustentabilidade ou ela se prova viável nas cidades ou já era. Desde 2006, as Nações Unidas diz que nós estamos num planeta urbano.
Mais da metade da população do planeta escolheu as cidades para viver. Na América Latina, estamos chegando em 80%. Então, qualquer desafio da sustentabilidade, ela tem que ser viável nas cidades onde nós estamos concentrados e com os dilemas que nós estamos. Então, eu acho que esse é um assunto que a esquerda se debruçou pouco, há pouca teorização de esquerda sobre isso, na verdade. Esse é um assunto que, basicamente, hoje está na mão de antropólogos da cultura e de pessoas do mercado. Todas as pesquisas interessantes que eu leio sobre isso é tudo de gente do mercado, que trabalha para o mercado, com o mercado e com fins lucrativos. Eu acho que nós... eu vi recentemente uma pesquisa, e vou encerrar, uma pesquisa feita pela editora Abril, e nós tivemos conhecimento da pesquisa, a ministra pediu que eles apresentassem para nós no Ministério. A pesquisa se chama As Novas Poderosas da Classe Média. A editora Abril contratou o Instituto Data Popular, e eles usaram 10 diferentes instrumentos de pesquisa. Pesquisa etnográfica, grupos, todos os instrumentos de pesquisa que vocês conhecem, eles usaram nessa pesquisa. Para quê? A revista Abril quer descobrir como segmentar suas revistas femininas, né? E, para isso, encomendou essa pesquisa. Como é que ela vai vender muita revista para as mulheres, atendendo às aspirações das mulheres? E a pesquisa descobriu que 70% hoje da decisão de compra num lar está na mão das mulheres. E que isso foi uma transição incrível na sociedade brasileira. Isso não ultrapassava a 40% 10 anos atrás. Então, além daquele consumo que é tradicional da mulher, que é o chamado consumo do abastecimento, porque é a mulher que compra comida, compra remédio, né, compra vestuário para a família, etc., a mulher avançou sobre os domínios que eram masculinos. Então, a mulher hoje decide sobre o carro, decide sobre os eletroeletrônicos, decide sobre as férias, decide sobre os cursos que os filhos vão fazer. Então, hoje o mercado está todo em cima da customização de produtos para as mulheres, em cima das mulheres. E a pesquisa mostrou claramente que essa chamada nova classe média, essa classe que vem sendo incorporada no círculo do consumo, ela ainda não está fidelizada a determinadas marcas. Então, agora é a hora que o mercado vai avançar em cima dessa fatia. E é a hora, então, que nós, que estamos com políticas públicas na mão e que somos, de alguma forma, né, militantes ou associados ou simpatizantes às causas ambientalistas, temos que disputar os valores com esse mercado. Por isso, daí a importância de ter políticas públicas cada vez mais consistentes de consumo consciente, de consumo responsável, sustentável, seja lá o nome que se dê, e é mais importante que a gente encontre instrumentos também para disciplinar o mercado. Então, por exemplo, e aí termino, né, esse avanço que a Anvisa esteve em cima agora das empresas de refrigerante e de salgadinhos, que os americanos falam muito bem, a gente chama de salgadinho, chama de junk food, né, quer dizer, uma comida porcaria, né? Então, eles fizeram, obrigando-os a baixar a taxa de sódio na maior parte dos alimentos processados, gordura trans, e também diminuir o teor de açúcar nos refrigerantes e calorias vazias, justamente porque o final desse túnel é o sistema de saúde, né? Então, a gente sabe que a produção e consumo sustentável no Brasil hoje parece um tema que é assim diferente, estranho, mas uma das gratas surpresas que eu tive no Ministério do Meio Ambiente é verificar que praticamente muitos ministérios têm iniciativas de consumo consciente, só não chamavam isso de consumo consciente ou consumo responsável. Então, um trabalho que eu acho que ainda está por fazer é coletar todas essas iniciativas e para dar uma consistência e uma envergadura maior ainda ao nosso plano no futuro. Poderia falar horas sobre esse tema, tenho uma verdadeira paixão sobre ele, mas eu espero ter provocado vocês o suficientemente. Obrigada. Tudo bem, vou passar para o Egon. Egon, debate ao final. Eu queria estimar aqui que a gente tivesse entre 8 a 10 minutos para passar um pouquinho. Foi um consumo sustentável do tempo. E consciente. No seu. Então.
E isso que eu estou dizendo está contando no seu tempo também. Queria te informar. Bom, pessoal, o tema que eu abordo no texto é uma proposta de transição da agropecuária brasileira para a sustentabilidade socioambiental. O trabalho se baseia fundamentalmente na minha própria vivência no tema, como agrônomo, que acompanhou a devastação de cerrados no Centro-Oeste, onde trabalhei muitos anos, onde também fui secretário de Meio Ambiente em Mato Grosso do Sul, depois secretário de Planejamento e, mais recentemente, secretário de Extrativismo e Desenvolvimento Rural Sustentável do Ministério do Meio Ambiente. E agora na assessorando o Vicente. Basicamente, a pretensão do texto é de contribuir, eventualmente estimular o debate sobre a sustentabilidade socioambiental da agropecuária brasileira. A sua estrutura, basicamente, contempla, inicialmente, um relato de aspectos relativos aos impactos provocados nos últimos 50 anos pelo modelo dominante de crescimento agropecuário, com ênfase nos impactos ambientais. E parto da ideia de que o modelo de crescimento ele se caracterizou pelo avanço predatório sobre os biomas brasileiros. Segundo ponto que abordo aí são... O papel desempenhado historicamente, ao longo do tempo, desses 50 anos, pelas políticas públicas, a relação que as políticas públicas tiveram com o avanço desse modelo. Terceiro ponto se relaciona a mudanças recentes nas políticas governamentais, nas políticas públicas, numa tentativa de promover uma alteração no modelo vigente. Aí abordo logo adiante uma proposta de sugestões contendo eixos para balizar um projeto de desenvolvimento sustentável para o setor primário, né, para o setor agrícola. Por último, eu apresento alguns subsídios para uma estratégia de inflexão do modelo. E, no meio, tem lá uns comentários sobre a alegação de que a legislação ambiental é um entrave ao crescimento agrícola, que, de resto, é uma alegação que se faz frequentemente da legislação ambiental, dos órgãos ambientais, como um empecilho para o desenvolvimento econômico, para o crescimento econômico, né? Bom, não tenho aqui o propósito fundamental de fundamentar a insustentabilidade do modelo. Eu tenho muito mais o propósito aqui de abordar os impactos, as consequências, os impactos nefastos que decorrem desse modelo e discutir alternativas ao que está aí, né? Dar um pontapé na discussão de alternativas ao modelo, né? Eu parto também do entendimento de que as distintas dimensões do desenvolvimento no nosso país elas não têm caminhado harmonicamente. A dimensão econômica, na minha leitura, tem atropelado as outras dimensões do desenvolvimento, tem atropelado a dimensão social, a dimensão ambiental, a dimensão política e acrescentaria ainda a dimensão espacial também, a dimensão territorial, né, entre essas dimensões. Do ponto de vista econômico, eu parto do entendimento de que a nossa agropecuária tem dado uma resposta relativamente razoável
o crescimento da produção de grãos e de carnes no Brasil tem sido gigantesca nesses 50 anos. Foi enorme, realmente. E ela se deu, sobretudo, na produção de carne bovina, fundamentalmente à base da expansão diária, ou seja, uma expansão horizontal, muito menos do que por ganhos de produtividade. Já na agricultura, nas lavouras, foram mais os ganhos de produtividade que responderam pelo crescimento da produção de grãos. Eu destaco isso de bate-pronto porque eu acho que essa questão da pecuária aí, ela merece uma atenção muito específica, muito especial. No que tange aos impactos ambientais, vai ser difícil 7 ou 8 minutos aí. No que tange aos impactos ambientais, já chegou a 10, né? Pois é. No que tange aos impactos ambientais da expansão agrícola, olhando então pelo lado da dimensão ambiental, eu destaco aí basicamente essa questão do avanço predatório da fronteira agrícola, o avanço predatório sobre os biomas, né? Não se deu em respeito à legislação ambiental, e por isso nós temos um passivo ambiental gigantesco pela falta de área de preservação permanente e pela falta de reserva legal. Ela é praticamente generalizada em todos os biomas brasileiros, né? Também outro impacto é a alta contribuição que esse modelo de expansão deu para a emissão de gases do efeito estufa. A nossa matriz de emissões, ela é bem distinta da matriz mundial de emissões. Não é a queima de combustível fóssil, é o desmatamento e as queimadas que respondem basicamente pelas emissões. As mudanças climáticas, né, que se seguem na esteira desse desmatamento, né, esse avanço predatório da fronteira agrícola, a perda de biodiversidade, a erosão dos solos, a degradação dos recursos hídricos, os impactos, né? Eu costumo dizer que os problemas ambientais quase todos desaguam nas águas. Plonasmozinho aí, né? A contaminação por agrotóxicos e agroquímicos, o comprometimento. Por fim, um resultado que, a meu ver, ocorre é um comprometimento da produtividade presente e da produtividade futura dos recursos naturais. E isso já está bem evidenciado pelo abandono de milhões de hectares de terras que se tornaram de solos que foram degradados, especialmente na Amazônia, a mais recente fronteira de expansão agrícola, porque a produtividade caiu tanto que não compensa nem investir na recuperação. É mais fácil, mais barato avançar sobre novas áreas, né? Que é um negócio meio perverso, aí uma lógica meio perversa. Do ponto de vista social, pegando aí o lado, a dimensão social do desenvolvimento, este modelo de expansão manteve a concentração da terra no nosso país, e agravou, inclusive, em muitos locais. A exclusão social, esse modelo de modernização, era um modelo de modernização conservadora excludente, que excluiu a imensa maioria da população rural. Consequência, formaram os cordões de miséria no entorno das cidades, as cidades de lona, fenômeno mais recente, as cidades de lona ao longo das rodovias, né? Um modelo que, evidentemente, não serviu aos interesses da maioria, serviu aos interesses de poucos, que todos sabemos. Bom, em relação ao papel das políticas públicas, eu defendo a tese de que não são só os produtores rurais que são responsáveis por este modelo de avanço predatório sobre os nossos biomas. Os governos sucessivos que nós tivemos nesses 50 anos têm responsabilidade compartilhada. As políticas públicas, sobretudo o crédito rural, estimularam fortemente este modelo. Exemplo disso foi nos anos 70,
A política de integração nacional, especialmente o Proterra, uma linha de crédito extremamente favorecida, né, que o pessoal se atirava, como eu costumo dizer, a gauchada se atirava de ponche na correnteza atrás do Proterra e nos Cerrados atrás do Polo Centro, que foi na segunda metade dos anos 70, e que respondeu. Hoje nós estamos recebendo lá na ANA uma demanda forte em relação a um rio que se chama Taquari, em Mato Grosso do Sul, que é tributário do Rio Paraguai, do Pantanal, em grande parte em consequência dessa política desastrosa do Polo Centro, que degradou os Cerrados e assoreou o Rio Taquari. O que aconteceu mais recentemente? Só estou citando dois exemplos aí, mas a gente poderia fazer um rosário maior de políticas públicas que estimularam esse modelo. Mudanças recentes que foram introduzidas nas políticas públicas para tentar redirecionar o modelo. E há um esforço nesse sentido, embora, a meu ver, ele seja um pouco errático, vamos dizer assim, ou não é sistêmico e sistemático, vamos dizer assim. Há um conjunto de esforços, mas eles não estão bem concatenados. Na Amazônia, o Plano Amazônia Sustentável, lançado em 2008, que deu, vamos dizer, apontou diretrizes para o desenvolvimento sustentável da Amazônia. É um documento interessante. O Plano de Prevenção e Controle do Desmatamento na Amazônia, que é uma outra peça importante de política pública, e mercê dela, dessa política pública, o desmatamento caiu vertiginosamente na Amazônia, vertiginosamente, realmente. Mais recentemente, o programa Terra Legal e a Operação Arco Verde, que se destinam também a dar uma redirecionada no padrão de desenvolvimento agropecuário na Amazônia. A experiência do PPCDAN, do Plano de Prevenção e Controle do Desmatamento na Amazônia, está sendo estendida agora a outros biomas brasileiros. No Cerrados, o PP Cerrado, Plano de Prevenção e Controle do Desmatamento na Amazônia, incorporando não só o lado da, vamos dizer assim, da repressão ao desmatamento ilegal, as queimadas, etc., mas também o fomento às atividades econômicas sustentáveis na região. E essa é uma mudança interessante que está se observando no período mais recente. Não basta reprimir, tem que estimular a quem quer fazer as coisas certas, quem quer fazer bem feito. Assim como se estimulou no passado, e esse é o ponto de vista que eu defendo fortemente, se estimulou o avanço predatório da fronteira agrícola, tem que estimular hoje fortemente quem quer fazer as coisas certas, quem quer ir para a sustentabilidade. Né? Bom, forante isso, tem o ZE, o Zoneamento Ecológico Econômico, que vem sendo utilizado, sendo implementado, vamos dizer assim, ou elaborado, né? Implementado é uma outra coisa ainda para ser discutida, né? Os planos de gestão de bacias hidrográficas, que são outros instrumentos importantes aí também para dar um rumo melhor para o desenvolvimento das regiões. O zoneamento agroecológico, né, que tenta ordenar a expansão de culturas, de determinadas culturas. No crédito rural houve mudanças, o PRONAF teve mudanças com a introdução do PRONAF verde, do PRONAF sustentável. Os fundos constitucionais do Norte, Nordeste, do Centro-Oeste incorporaram algumas linhas de crédito para recuperar a área de preservação permanente e de reserva legal. O Ministério da Agricultura adotou recentemente algumas políticas interessantes, como, por exemplo, o programa Produza, Programa de Desenvolvimento Sustentável do Agronegócio, o programa ABC, Agricultura de Baixo Carbono, a integração lavoura-pecuária-florestas, o plantio direto, que mais recentemente o governo vem também estimulando, embora tenha surgido pela iniciativa, pelo capital interessado nessa tecnologia, né? O Ministério do Meio Ambiente, que também desenvolve um conjunto de políticas que são importantes, especialmente na criação de unidades de conservação, o pé parece que foi
do acelerador foi tirado um pouco no período mais recente, mas tem um acúmulo interessante no nosso país em relação a isso. O programa de monitoramento e controle do desmatamento, né, que está passando a ser estendido da Amazônia para os outros biomas, que é uma medida interessante, e assim por diante. Bom, isso aí... Hein? O programa Mais Ambiente, que o presidente Lula lançou no final de 2009, que é um programa de regularização ambiental das propriedades e posses rurais, que é uma iniciativa bastante interessante, que foi praticamente incorporado ao novo Código Florestal como Cadastro Ambiental Rural, que é um dos passos. Bom, e por último, tenho que falar agora das propostas de eixo para o desenvolvimento sustentável da agropecuária, pô. Sem isso não faz sentido, tudo isso, toda essa ladainha não faz sentido, né? Ah? Eu sei que foi, mas não fui sozinho, né? Então, como propostas de eixos para o desenvolvimento sustentável da agropecuária, eu apresento cinco eixos. O primeiro é o ordenamento da ocupação e uso do território e dos recursos naturais. E aí vão um conjunto de iniciativas que, em parte, já estão em curso aí, como o ZE, como os planos de bacia, como o zoneamento agroecológico e assim por diante. Tem ferramentas já disponíveis aí. O grande problema em relação a isso aqui é que o planejamento no Brasil ainda é um planejamento muito de curto prazo, ou máximo de médio prazo, institucionalizado. Nós só temos o planejamento de médio prazo, que é o PPA, não temos planejamento de longo prazo. Né? Isso aqui embute praticamente a necessidade de a gente olhar mais para frente e também de romper a cultura das caixinhas dentro das instituições, entre as instituições, entre os entes federados. Né? E não é um desafio fácil, né, de vencer. O segundo eixo que eu proponho é a ênfase nos ganhos de produtividade e na agregação de valor à produção. Isso aí rebate um pouco esse modelo aí de expansão horizontal, né? Incorporando áreas, desmatando. Né? Tem condição, eu defendo um pouco e concordo com a tese do professor... quando a gente precisa, falta lá, o Gerd Sparovec, da USP, que entende que a agropecuária, para se expandir, não necessita incorporar novas áreas. Ela pode, com a área que está hoje aberta, aumentar sua produção por um longo período, aí pela frente. Basta que invista mesmo em ganhos de produtividade, especialmente que a pecuária libere terra. E ele diz que tem condição de liberar 60 milhões de hectares. A pecuária pode liberar 60 milhões de hectares de terras que são aptas para a prática da agricultura. E aí você desenvolve a agricultura por um largo tempo. Uma das formas de fazer isso é nós sairmos de uma cabeça por hectare de gado bovino no nosso país para 1,5 cabeça. Ah, que não é nem um sonho, isso não é tecnicamente, não é uma questão difícil de ser alcançada. Tem outras coisas que podem ser apontadas aí. O terceiro eixo que eu aponto é o fomento às atividades econômicas sustentáveis, dentro daquela ideia. Se estimulamos no passado o avanço da fronteira, o avanço predatório, né, o modelo predatório, por que agora nós não vamos estimular o avanço das atividades, o fomento às atividades sustentáveis? Tem, e tem que dar. Aí tem um monte de coisas aí que podem ser feitas, como o pagamento por serviços ambientais, o crédito, a política de preços, a política de tributos, por várias vias isso pode se dar. O quarto eixo é o da democratização do acesso à terra. Mas, assim, entendendo que a reforma agrária não pode ser vetor do avanço predatório da fronteira agrícola. E ela tem sido, em vários momentos aí. E falo porque eu conheço um pouco, trabalhei no INCRA, eu sei que tem mais gente aqui que é encravado ainda, eu já desencravei, né? O último eixo que eu aponto aí,
é o do fortalecimento dos espaços de participação e controle social sobre as políticas públicas. Nesta linha, acho que tem que fortalecer e ativar bastante o que já tem hoje de conselhos nacionais, etc., criar alguns mais, mas com uma atenção especial na linha de criar uma nova, um novo protagonismo no meio rural. Isso significa que aqueles setores da nossa sociedade que sempre ficaram à margem, do ponto de vista social, do ponto de vista econômico e, claro, do ponto de vista político, têm que vir à cena, têm que se tornar não apenas atores, mas protagonistas. Não basta que as nossas políticas sociais contemplem o povo como objeto. Tem que incorporar o povo como sujeito do processo histórico, da construção de sua história. Isso é um pouquinho o que está embutido na lógica do quinto ponto. Bom, eu paro por aí, não pego muito aí o que eu proponho de estratégia para a inflexão do modelo. Fica para o debate, tá ok? Eu vou passar para o Júlio, só queria pedir desculpas, porque de maneira otimista nós estávamos prevendo que a mesa ficasse até um pouco menos pessoas aqui, e a gente acabou fechando um pouco. Então, se vocês quiserem, como são duas mesas aqui, retornar à condição original para que todos fiquem... Pronto, agora ficou melhor, né, o ambiente. Bom, na verdade, eu acho que há um mês atrás eu fiz um contato com o Horácio, porque antes desse contato que eu tive com o Horácio, eu tive uma reunião em Brasília com a Iole e com a Fátima Cleide, as duas representando nessa reunião a Fundação, para discutir a questão desse seminário ou desse fórum. E, naquele momento, nós fizemos uma discussão sobre qual era, de fato, o verdadeiro produto que se espera desse debate que nós estamos iniciando hoje. E... como eu não participei por não estar em Brasília no momento, mas eu fui convidado para uma reunião, que eu acho que Vicente esteve, Horácio, imagino que o Junei... Mas teve um grupo de companheiros que lá em Brasília que se reuniram para discutir um pouco o formato de um debate para a produção desse texto, da qual é a nossa discussão aqui. Eu não estive na reunião de Brasília, mas depois com a Iole, depois conversei com o Horácio, depois recebi do Horácio uma proposta com base naquilo que foi a nossa conversa, da ideia que eu estava pensando sobre essa discussão, a produção de algo mais além do que nós já temos produzido. E daí que surgiu essa ideia de que eu ficaria com a responsabilidade, a partir daquilo que eu tinha colocado, ficaria com a responsabilidade de trabalhar um texto com o tema sustentabilidade e sociedade. Por que essa discussão? Primeiro, nós temos que partir do princípio de que muito material produzido nós temos. Acho que nós não podemos estar aqui tentando inventar a roda. Eu acho que se a gente começar a entender esse nosso debate a partir que nós não vamos inventar nada aqui, mas, por outro lado, nós temos um grande desafio, que é
essa questão da concepção de sustentabilidade. E como nós estamos tratando aqui da sustentabilidade, muito focado na questão da sustentabilidade ambiental, necessariamente esse tema e essa discussão, ela tem que permear ou tem que se integrar a um conjunto de normas e um conjunto de regras que, no dia a dia, no nosso país, nós estamos enfrentando. E há uma distorção, no meu ponto de vista, há uma distorção muito grande da concepção de sustentabilidade ambiental. E aí eu diria que há uma distorção muito grande na concepção de sustentabilidade ambiental defendida pela rede de sustentabilidade. E eu vou dizer por quê. A grande questão do nosso debate, e como eu falei, não é a ausência de material produzido, de texto. Até gostaria de começar puxando um pouco a sardinha já para o nosso lado. No 4º Congresso do PT, Gilney e eu e os grupos que compõem o Coletivo Nacional de Meio Ambiente do PT, produzimos um texto extraordinário, que foi o texto que gerou, inclusive, que foi de partida, inclusive, ou foi fruto, foi resultado de todo o debate que gerou também o documento, que foi o documento base para o programa de governo da presidente Dilma na campanha eleitoral dela. Tinha 13 pontos, no caso nós trabalhamos 6 pontos, mas muito focado com o título A Transição para a Sustentabilidade do Brasil, que é o processo de transição. A grande questão é, nós temos uma série de leis que foram reformuladas, que já existiam, as leis antigas, precisando de se adaptar à nova realidade brasileira. Outras foram criadas, elaboradas, outras estão em fase de conclusão. E outras que foram elaboradas, aprovadas, transformadas de fato em lei, que estamos no início de um processo de implementação, que passa por todo um processo de diálogo muito forte ainda. Um deles é a questão da reforma do Código Florestal. Não, é uma, não se resolveu o problema apenas com tudo que foi feito, todo o debate que se construiu no Congresso Nacional, no meio da sociedade, a bancada ruralista foi lá, atropelou, houve uma movimentação muito forte no final das contas, quando já na segunda parte que estava no Senado Federal, que eu acho que salvou muitas coisas, muitos daquilo que era importante se salvar, conseguiu se salvar, mas o processo de implementação agora é um parto tão dolorido quanto o processo de reformulação do Código Florestal. Então, estou falando, dando só um exemplo desse processo. Aí tem uma questão, quando eu falo da concepção de sustentabilidade que é defendido pela rede de sustentabilidade, que é defendida pela líder maior, Marina Silva, que é a sustentabilidade muito mais na visão de um sonho. Aí nós no Brasil, que governamos esse país, que somos do Partido dos Trabalhadores, o maior partido que está sobre a sua responsabilidade, a governabilidade desse país, que conseguiu avançar e muito na redução de pobreza do nosso povo. Nós não podemos apenas estar fazendo o debate de sustentabilidade na concepção de um sonho. A sustentabilidade que eu sonho para o mundo, para o Brasil, para a América Latina. Nós temos que pensar na sustentabilidade a partir daquilo que está acontecendo no dia a dia, que o Egon acabou de expressar aqui, pegando exatamente o componente da pecuária brasileira, que é o desafio para nós nesse contexto de sustentabilidade. Mas não é só a questão da pecuária brasileira. A agricultura familiar é um problema sério para a gente. E aí eu queria dizer o seguinte, no texto que inclusive conversei, troquei ideia com o Geraldinho, me comprometi, eu vou preparar uma ideia, um borrão, tudo que eu penso
colocar no papel e depois circular. Geraldinho, Socorrinha, Gilnei, o pessoal que estuda, que sistematiza melhor a partir dessas ideias, como a gente aprimorar um documento que vai além do sonho, vai além da utopia, mas coloca os pés na realidade brasileira, mas focada no apontamento, de fato, nos gargalos que existem e que precisam ser superados. Por exemplo, quando se fala hoje da questão da insustentabilidade ambiental, a gente pega dois componentes como base do início do debate. Novo Código Florestal brasileiro e a questão da mobilidade urbana. Quer dizer, é só isso que nós temos que trabalhar. O problema das nossas cidades é apenas o problema de mobilidade urbana? Não é o problema só de mobilidade urbana. Pega o caso Minha Casa Minha Vida, pega a questão do programa Minha Casa e Minha Vida, vamos pegar os programas hoje de habitação no Brasil, que é uma necessidade extraordinária para resolver o problema habitacional de moradia, mas há uma ambição tão absurda das grandes construtoras que está ocupando todo o espaço, os espaços urbanos, sem deixar condição nenhuma para se respirar. Estava vindo aqui em São Paulo, eu estava vindo no táxi, lá de onde o hotel que eu estou para cá, e o taxista vinha falando, quando chega perto desse hotel aqui, a gente vê a diferença da cidade sem prédio, a cidade com casas, com residências, e a gente vê que o vento circula, né, baixo, atingindo as pessoas. Vai no centro de São Paulo, não vê isso. Mas a gente vai em Brasília também, nós que estamos lá em Brasília, há 6 anos atrás, antes da crise financeira mundial, a gente andava em Brasília com melhor condição no transporte público ou no transporte mesmo particular. A cidade dava mais condição de se circular em apenas menos de 5 anos. E não queremos dizer que a política que o governo do presidente Lula implementou para não fazer com que a crise financeira pudesse afetar o nosso país não foi importante? Foi. A grande questão são as regras de controle dos cuidados que muitas vezes não se tem, e quando abre as portas e as facilidades para milhares de pessoas poder comprar o seu automóvel próprio, é claro que as ruas vão começar a ficar mais lotadas. O problema não é só um problema de transporte público, não. Não é um problema de ônibus de má qualidade, que esse é um problema, de pouca linha de metrô. O problema também são as facilidades que nós temos para consumir. Porque essa política que mais avançou foi a política do incentivo ao consumo, sem a gente fazer o processo de construção de consciência desse consumo. Por isso que o texto, Egon, é um texto que ele é muito interessante quando fala nessa questão também da importância da gente focar para a necessidade de um melhor ordenamento sobre produção e consumo. Porque, senão, nós vamos continuar avançando, que a necessidade é tirar milhares e milhares de pessoas da linha de pobreza sem a gente discutir estratégia de como é que essas pessoas possam sair da linha de pobreza. Como é que eu sou dono do meu próprio carro, eu posso deixar ele na garagem e usar o transporte público? E esse transporte público ser de qualidade? Então, essa discussão, eu acho que ela é a discussão mais importante e que as mobilizações de junho trouxe para nós o grande desafio de fazermos uma profunda reflexão sobre esse processo todo do desenvolvimento do nosso país, que não é... Nós não estamos aqui, como o Egon falou, querendo puxar a corda, encolher a corda, dizer, não, temos que voltar atrás e começar tudo do zero. Não é. Eu acho que aonde nós chegamos por muito esforço da sociedade brasileira, dos nossos governos, que atuaram fortemente no foco para acabar ou para reduzir, pelo menos, com a pobreza extrema no Brasil. A grande questão agora é como, e eu até anotei aqui, aí esse, Vicente, para mim é o foco do nosso debate, como a gente avançar nas políticas
de planejamento para o ordenamento territorial, seja ele urbano ou rural. Aí não é questão só da agropecuária, não. Que no caso da Amazônia, é como você acabou de falar, a questão da agropecuária ou da até agricultura familiar é um problema sério, porque é muito mais fácil você abrir novas áreas na floresta amazônica para produzir gado em grande escala do que você trabalhar para recuperar áreas degradadas pela pastagem. Então, esse é o grande desafio que está posto para o nosso debate. E aí não há perspectiva nenhuma. Não adianta política de reforma de Código Florestal, não adianta política de crédito para a agricultura familiar, se nós não avançarmos, se o Brasil não avançar no que eu chamo de planejamento e ordenamento territorial, tanto das políticas urbanas, da ocupação do espaço urbano, como da ocupação do espaço rural. E isso, eu acho que é o grande desafio para nós, vou encerrar, é o grande desafio para nós, porque eu participei das duas conferências importantes, focada mais para a questão rural, que foi a Conferência Nacional do Desenvolvimento Rural e Solidário, que foi muito importante, onde a presidente Dilma lançou o Programa Nacional de Agroecologia, o Plano Nacional de Agroecologia, onde ela também anunciou a disponibilidade de quase 9 bilhões de reais para investir no plano a nível nacional. E, em seguida, eu participei da Conferência Nacional de Meio Ambiente, que tratava especificamente do tema resíduo sólido. Mas nós temos um gargalo muito grande, e Samira colocou muito bem, não é só a questão da relação União, Estados e Município, mas é a relação sobre a implementação da política reversa. Eu fiquei espantado, por exemplo, quando o IPEA apresentou lá na Conferência de Meio Ambiente o seu relatório, que não é nem do Brasil, é só da parte sul do Brasil, sobre o consumo de agrotóxicos e a quantidade de vasilhame de agrotóxicos que fica exposto na terra, porque o produtor compra, leva para a terra, espalha no mato, na terra lá, e depois as vasilhas ficam lá. Só Deus sabe quando ela vai apodrecer no solo. E como é que nós vamos implementar essa política reversa? Eu acho que aí, encerro mesmo agora, esse nosso fórum aqui, ele deve ter, e o nosso texto deve apontar, e aí, para mim, não é a gente fazer o debate e construir documento de sonhos ou de utopia, mas é a gente produzir, de fato, um documento que aponte, de fato, os desafios que precisam ainda ser superados no Brasil para que a gente possa avançar com muito mais força do que avançamos até agora. Eu acho que é isso, o Vicente. O texto que nós vamos preparar, ele vai ser nessa linha para atender essa questão do que é sustentabilidade vinculado com a nossa sociedade brasileira, com a nossa sociedade latino-americana e com a sociedade mundial. Bom, eu vou falar muito rapidamente para vocês sobre a questão da água e quero dizer que, durante esse tempo todo, o desenvolvimento do texto está marcado na minha cabeça por algumas questões que são muito relevantes. A primeira delas, depois vou falar muito rapidinho sobre cada uma, a primeira delas é sobre o desenvolvimento do Sistema Nacional de Recursos Hídricos. Então, é um sistema definido na Constituição, criado por Lei 97, tem uma série de atores, mas que, na minha opinião, começa a apresentar sinais de esgotamento. E ela não apresenta os sinais de esgotamento apenas por um cansaço, mas ela começa a apresentar um sinal de esgotamento também em função de alguns conflitos pelo uso da água que começam a aparecer no país, que eu acho que a nossa legislação não tem dado resposta adequada. Ela é uma legislação reconhecida internacionalmente, ela propiciou um grande avanço, e sempre quando a gente fala
sobre gargalos em avanços na legislação, sempre fica aquela imagem de que a gente pode retroceder. O segundo aspecto que eu quero mencionar também no texto, e que para mim marcou muito, porque eu tive a oportunidade de participar diretamente da discussão assessorando a ministra Isabela Teixeira do Código Florestal. E eu fiquei espantado, porque a minha tradição, eu não venho do movimento ambientalista, eu sou um trabalhador da área do setor elétrico, minha formação foi nessa, e depois tive a oportunidade de gerenciar a empresa de saneamento. Então, a minha vivência, o meu contato com a questão ambiental, ela vem decorrendo das atividades profissionais que eu exerci, muito menos do que uma militância que eu tenha feito ao longo do tempo. Mas eu fiquei simplesmente chocado, até por não ter essa militância toda, com duas questões que envolveram o debate sobre o Código Florestal, que, na minha opinião, só não tiveram um retrocesso mais significativo, eu acho que não houve, em grande medida, pelo menos no que tange a água, em função de uma posição da ministra e da presidenta da República. Qual foram? Primeiro, uma ausência desse debate e participação das cidades sobre o tema do Código Florestal. Isso ficou restrito, parecia que era uma discussão entre ambientalista e ruralista. Se eu não sou ambientalista, eu não sou ruralista, eu moro na cidade, eu não tenho nada a ver com isso. Então, o avanço, por exemplo, das empresas de saneamento sobre as áreas de preservação permanente, e olhem, as empresas de saneamento que dependem da quantidade e da qualidade de água, né, se somando aos ruralistas que entendiam que nós devíamos usar as áreas de APP para fazer intervenções. Então, o debate no Código Florestal, num primeiro momento, me chamou muita atenção por essa ausência das cidades, do debate nas cidades, né, da população urbana que ficou alijada desse processo. O tempo todo ela ficou, nós ficamos reféns de uma bancada constituída da bancada ruralista, politicamente. Né, a bancada, as nossas bancadas, a bancada do PT é uma bancada urbana, é uma bancada urbana. Dificilmente um parlamentar sustenta o tema ambiental de uma maneira, vamos dizer assim, a fazer frente a essas discussões, e isso vai estar refletido no texto. A segunda coisa que me chamou muita atenção foi também um completo, na minha opinião, não completo, mas um forte descompasso entre a temática ambiental e a temática da água no que tange ao Código Florestal. Eu presenciei muitos ambientalista, dizendo o seguinte: APP não me importa, o que me importa é reserva legal, o que me importa é contar com a questão das grandes áreas para expansão ou não, né, no caso da pecuária, da agricultura, e as APPs, né, ficaram relegadas a como se fossem exclusivamente uma questão de natureza hídrica, que a APP não tem função ambiental, a APP é uma função hídrica. Então, essa questão da relação entre a água e a questão ambiental, para mim, ela precisa ter um novo enfoque. Não basta ter uma recomendação da articulação entre os dois sistemas, quando, na minha opinião, o sistema ambiental enxerga a água como apenas mais um dos elementos da temática ambiental, quando ela, na minha opinião, tem uma identidade relativamente própria e que, às vezes, inclusive, pode levar avaliações distintas. Vou dar dois exemplos aqui que são relativamente polêmicos. Belo Monte, né? Do ponto de vista hídrico, Belo Monte não tem nenhum impacto. Nenhum impacto. Ao contrário, deveria ser feito numa proposta até diferente que gerasse mais energia, que não foi aquela que foi adotada, foi feitas uma série de concessões ambientais, e depois de feitas essas concessões, elas começaram a ser utilizadas, inclusive, como fragilidade do mesmo modelo. Bom, mas às vezes nós somos demandados, é o seguinte: bom, mas a questão ambiental, vocês têm que defender a questão ambiental. É claro que eu, como cidadão, defendo a questão ambiental, os impactos sociais que aquele empreendimento causou. Agora, nós temos que começar a compreender um pouco mais a dinâmica entre esses dois sistemas, de tal maneira que a lógica, né, da temática ambiental ela não seja tão absurdamente prevalente, inclusive causando prejuízos para o sistema de recursos hídricos de maneira muito forte. Vou dar outro exemplo. Segundo, o que tem acontecido na maioria dos estados brasileiros é de que, pela lógica de que precisa se agilizar os empreendimentos a serem implantados nos estados, nós temos que acelerar o processo de licenciamento, nós temos que criar um guichê único, um balcão único, uma coisa onde o empreendedor apresente ali o seu pedido no dia seguinte ou na mesma hora ele saia
com a outorga, com o licenciamento tudo pronto. E isso tem levado com que vários estados, inclusive governados pelo PT, tem pegado o sistema de recursos hídricos, enfiado dentro da questão ambiental, simplesmente para agilizar o processo de licenciamento ambiental. Estamos dando um cheque para o futuro em relação à qualidade e à quantidade de água no Brasil, na medida que tudo fica pela lógica perversa do lado do licenciamento ambiental, de que nós precisamos agilizar tudo de qualquer maneira. E a outra questão, e aí com isso eu começo a encerrar, que eu vou desenvolver num texto e que me chamou muito a atenção. Eu venho do Sudeste, sou de Campinas, minha militância foi naquela cidade. Conheço a bacia do PCJ, do Piracicaba Capivari Jundiaí. Então, não tinha a dimensão que hoje eu tenho que ter, pela função que ocupo, da dimensão do problema da seca no semiárido brasileiro. Então, o governo adotou, de um lado, uma série de medidas de proteção social que tem impedido que a maior seca que o Brasil atravessou, pelo menos nos seus registros, tenha rompido, esgarçado o tecido social. Nós não estamos vendo o saque, nós não estamos vendo tudo isso. Isso é fruto das políticas que o governo tem apresentado do ponto de vista social. Agora, a fragilidade das nossas infraestruturas hídricas, das nossas empresas de saneamento, da operação, daquilo que a gente chama, de uma maneira geral, de segurança hídrica, de tal forma que ninguém... Seca é novidade? Não, então. Então, não é possível que a gente tenha que lidar com esse tipo de situação. Então, para mim, a seca, ela não só reflete um problema localizado, real, permanente, na região semiárida do Brasil, mas ele reflete uma ausência de importância política da temática da água na temática ambiental, que ela é vista como um acessório, ou, né, da ausência da importância da água na definição de políticas públicas e na tomada de decisão. Então, todo mundo vai, eu vou em um monte de debate. O cara começa lá dizendo assim, a água é vida, a água é a coisa mais importante do mundo. A água vai ser mais importante do que petróleo. E as próximas guerras que vão acontecer na humanidade serão por conta da água. Esse tripé eu não aguento mais. Aí depois ele sai de lá, acha que está tudo resolvido, tomador de decisão, e o tema da água simplesmente é um tema muito, muito... É claro que se a gente for comparar com os temas urbanos e com demandas que a sociedade tem apresentado, é evidente que ele não tem a relevância que outros temas da economia, da saúde, da educação, da própria mobilidade, eles podem ocupar. Mas o desconhecimento que há em relação à temática da água e a fragilidade das decisões políticas em relação à temática da água, eu acho que a gente tem que apontar e apresentar sugestões de como isso pode ser melhorado. Isso pode ser melhorado, em certa medida, no nosso sistema de recursos hídricos, mas eu vou apresentar também para vocês algumas questões que eu acho que são absolutamente limitantes. Com isso eu encerro. Primeiro, é o que nós queremos com os comitês de bacia hidrográfica. Então, nós entendemos que os comitês de bacia hidrográfica são um espaço importante previsto na legislação. Agora, se eles se mantiverem, como um espaço onde o usuário vai lá para impedir que se tome uma decisão contra ele, então fica um vigiando o outro, né? E pior, quando consegue tomar uma decisão, não há nenhuma relação daquela decisão com os orçamentos municipal, estadual e federal, nós vamos transformar os comitês de bacia hidrográfica numa grande farsa de mobilização social, e eles têm um grande potencial. O segundo são os planos de recursos hídricos, onde a gente faz planos de recursos hídricos, são muito consistentes. Quem não conhece, um dia tiver interesse, dá uma olhada no plano de bacia de qualquer comitê, dos planos que a agência elaborou. São planos muito consistentes, porém, não tem também nenhuma relação, nem sequer indicativo, com o orçamento público. Então, todo mundo se mobiliza, monta um comitê, na sequência do comitê corre para fazer um plano, aí faz o plano e acontece o quê? Nada. Então, se essa estrutura ela não passar a ter, por parte das políticas públicas, da política de Estado, como mencionou a Marilena lá no começo dele, nós temos que transformar essas políticas em políticas de Estado. Se a gente não colocar isso como uma
pelo menos indução. Eu gostaria que fosse determinativo, mas nós estamos numa época onde determinativo está com uma série de problemas. Então, pelo menos que, ao você apontar uma série de questões, aquilo passasse a ser indutor da política pública. Por exemplo, você trata da navegação. E aí, depois, hidrovia não vira nada. Você trata da hidroeletricidade, não acontece nada. Você trata do saneamento no plano de recursos hídricos, não acontece nada. Então, você faz um diagnóstico através dos planos, mobiliza a sociedade, são espaços muito interessantes da participação da sociedade, que tem um esgotamento. E, por último, falar sobre a cobrança pelo uso da água, que, além do nome ser uma questão horrorosa, né, mas ele é o principal, eu considero o mais virtuoso instrumento, né, tributário que tem o país. Por quê? Porque o comitê define o valor, né, recebe o valor integralmente, aplica integralmente o valor na bacia hidrográfica. Então, o que que é como se a gente pudesse pegar o nosso imposto de renda, decidir quanto que é pagado o imposto de renda e decidir aonde vai ser aplicado o imposto de renda. Quem, por exemplo, a cobrança pelo uso da água, a maioria das pessoas não conhece o sistema de recursos hídricos, é assim. O comitê define o valor, quanto vamos cobrar pela água, né? Esse valor volta para o comitê de bacia hidrográfica e ele é aplicado de acordo com os desejos do comitê de bacia. Porém, a rejeição que há por parte da sociedade, de uma maneira geral, a entender esse mecanismo virtuoso que é a cobrança, é brutal. Então, você fala, vai ter cobrança pelo da água, a pessoa imagina que ela vai cobrar pela água na torneira. O saneamento é um usuário da água. No caso brasileiro, nós estamos falando de água bruta. Então, que a indústria pague, que o produtor rural pague, que o saneamento pague, e que esse dinheiro volte para o Comitê de Bacia Hidrográfica e a sociedade, os usuários ali, a sociedade civil no Comitê de Bacia Hidrográfica, defina aonde vai aplicar. Hoje, no Brasil, nós temos praticamente 5 comitês, dos 200 comitês que existem, que têm cobrança pelo uso da água. Então, nós precisamos também ter uma política, né, de transformar a cobrança em água, em algo mais efetivo, né, do que simplesmente colocar lá na lei e depois a gente, vamos dizer assim, ou não fazer esforço nenhum, às vezes até trabalhar contra, para que esses instrumentos sejam viabilizados. Então, esse aspecto da água e da política, da água e do sistema, eu gostaria que o tema fosse, que vai ser o que eu vou desenvolver no texto, né? Queria encerrar dizendo para vocês que eu, como sou estatístico, eu faço uma conta que talvez até possa parecer difícil, mas eu digo assim: se a gente pudesse pegar e relacionar quais são os temas que a sociedade considera mais importante, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, não sei o quê, e depois a gente pudesse relacionar, para dar um peso, qual o tema que menos preocupação tem por parte da tomada de decisão e colocasse lá quais são os temas relevantes que não têm peso na decisão política, quando você fizer essa combinação, a água vai aparecer como um tema. Talvez não é o tema mais relevante, mas a água é o tema que menor, um dos temas que menor peso político tem, no caso brasileiro, talvez pela cultura da abundância, que não existe, né? Mas todo mundo acha que o Brasil é só uma Amazônia, não é verdade, né? Então, talvez, por razão dessas questões, a gente não consiga fazer com que a água tenha um peso significativo. E vou passar também algumas sugestões, que eu não vou aqui desenvolver, aguardem o texto, leiam o livro, sobre as questões de propostas concretas, sejam para esses pontos que eu apresento, inclusive para uma discussão em nível internacional para a discussão dessa temática. Então, aguardem e leiam o nosso caderno. Obrigado. Agora eu passo para o Junei. O Junei, então, é quem vai coordenar os debates. Agora eles vão saber o que é ditador do proletariado. Do proletariado. Bem, primeiro eu vou fazer uma introdução ao debate. É que todos, quando eles acabaram, vocês bateram palmas. É muito obrigado. Isso é sabotagem, você está vendo. É porque eu que era o cara que puxava a palma. Porque ele já me pagou, falou, puxa que eu te dou duas cervejas, então tudo bem. É porque o tema não é relevante, diz o companheiro aqui. Bem, mas tirando as brincadeiras de lado,
vocês veem que é o seguinte, que nós temos uma hora e meia, certo? Para nós fazermos o debate. Nós vamos reservar uma parte do tempo para alguns encaminhamentos. Senão, fica meio assim a sensação de que nós não teremos continuidade. Mas não é esse o sentido da coisa, né? A própria Fundação precisa dessa continuidade, o PT precisa e nós precisamos. Quiçá, a sociedade também. A segunda observação é que eu só vou fazer uma introdução e vou me reservar também para fazer algumas observações no final e os companheiros que estão encarregados também, que eu assim o faço, se for necessário. A primeira observação inicial é que as quatro intervenções, né, foram muito diversas na sua temática, né, e muito interessantes. Né? Essa diversidade é exatamente o espírito da coisa, não é isso? É diversidade de enfoques e de temas, mas que possam dialogar, né, com uma estratégia de desenvolvimento sustentável. Essa é a coisa, né, Anderson? Bem, vocês já viram que depois, para costurar a coisa, nós vamos ter que pegar uma costureira boa aí, ou um costureiro bom para poder fazer essa coisa. Um outro caderno. A coisa sempre tem um grau de cuidado para fechar. A terceira observação é que nós apresentamos alguns companheiros e companheiras que chegaram posteriormente, tipo algumas pessoas aí que chegaram depois, né? Eles não se informaram direitinho de como era o mecanismo que nós tínhamos adotado, né? Eu vou fazer isso, mas também então esses companheiros, quando falarem, podem se apresentar. Não vou abrir, porque senão nós vamos ter um tempo muito longo para isso e nós já passamos dessa etapa. A observação para aqueles que chegaram um pouco mais tarde é de que, além das apresentações, o Anders fez uma apresentação inicial, qual é o projeto da Fundação em relação a esse ciclo de debates, esse fórum, e os produtos que são esperados, programados. A Fundação vai editar livros a partir desses vários enfoques e, inclusive, livros ou cadernos, aí tem que ver qual é o formato gráfico, certo? Em relação às unidades da Federação, em relação aos Estados. O que pode contribuir para se disseminar na base do PT, nas gestões onde nós participamos, na intelectualidade, nos sindicatos, entidades, coisa e tal, o debate. E depois disto, nós aqui alguns companheiros e companheiras convidados já apresentaram os seus temas e seus textos. Alguns não puderam estar aqui, alguns estão aqui, mas estão em outras mesas, porque eles são também expositores e debatedores em outras mesas. Então, mas alguns também não os produziram, então está aberto, isso é fruto do encaminhamento no final, certo? Bem, dito isso, eu queria fazer uma observação assim, do que eu vi aqui, além das exposições. Eu quero falar de quem não falou, certo? Eu vi que aqui nós temos alguns companheiros e companheiras que são alunos do curso de pós-graduação, ao nível de especialização, né, da Fundação Perseu Abramo. Tinha outra ali, duas, três. Puxa vida! Olha, você vê, desculpa. Não, mas eu me surpreendi, achei que era menos. E é uma boa surpresa. Então, hein? Eu gostaria de saber o que vocês estão pensando. A provocação vai ser essa. Eu perguntei para eu saber com quem nós estamos falando, né? Quem vocês estão falando aí? Então, tudo bem, eu já estou sabendo. Fora isso, eu vi alguns companheiros e companheiras que são gestores públicos, por força de que são comissionados ou servidores públicos, né, que estão numa tarefa, não é isso? E alguns outros de organismos da sociedade, não é isso? Mais ou menos isso que é o nosso público, né? Pois bem, então eu vou fazer a primeira provocação, que é começando pelo... Como é que é seu nome? Olímpia. Já começou ali lançar para o alto a peteca. Vamos dar uma raquetada nela, então. Os nossos companheiros e companheiras que estão estudando, e não estão estudando isso de uma forma gratuita, né? É porque são também, eu suponho, que eu não falo suponho porque eu não conheço a todos, tá? Conheço vários deles, mas não todos. São militantes, né? E
e militam e estudam não só porque profissionalmente isso é interessante, mas que do ponto de vista do conhecimento, né, isso possibilita ter uma militância, sendo mais qualificada. Qual é a percepção que hoje tem o gestor? Eu vou tirar um gestor profissional que tem entrado no serviço público, sobre os quais mereceria uma análise que eu não vou fazer aqui, nem vocês, porque tem é um pouco complicado, não está no nosso arco de discussão atual, certo? Mas que vocês são estudantes de gestão, né? E aqueles que desempenham gestão, em que espelho hoje o gestor público ele embebe ou ele puxa a fonte dentro do PT? Qual a experiência de gestão ambiental do PT que vocês se miram? Nós falamos várias gestões públicas ao nível nacional, não é isso? Aliás, todas as políticas públicas aqui, e também os desafios que não são políticas públicas, ou aqueles que mereceriam ser políticas públicas, não é isso? Programas, projetos, assim, assado, em maior dimensão, que então tem um enfrentamento ao nível nacional, ao nível do governo federal. E agora, qual é o nível de capacidade de redução? Redução aqui no sentido de você trazer do mais amplo para o mais localizado, em termos de contribuição para a gestão. Vou dar um exemplo. Você falou de gestão territorial, né? Que é um esforço que o Ministério faz há muitos anos, não faz só na nossa gestão, né? Já tem elementos anteriores, mas é uma dificuldade enorme essa coisa. E qual é a gestão territorial municipal? Eu estava até perguntando para o meu companheiro aqui, né? Que eu estava esquecendo. O plano diretor? É o plano diretor? É. Qual é a dimensão assim, ambiental do plano diretor, entendeu, atual, e qual é a capacidade de uso, quer dizer, de efetividade dele nas gestões atuais, onde nós estamos? Eu, sinceramente, gostaria de saber, que às vezes eu nem vejo. Talvez tenha e eu não esteja percebendo, não é isso? Agora tem essa história de percepção, né? Até na academia tem, vamos ver a percepção. Tudo bem. A segunda coisa que eu quero provocar é o seguinte, e aí já para nós todos, é que alguns falam assim, mas nós não podemos ter sonhos, trabalhar com sonhos ou com utopia, nós estamos na gestão, você entendeu? E na gestão nós temos que resolver a coisa prática, entendeu? Então, eu gostaria de fazer uma provocação, e aí é para todos nós, vale para a nossa tarefa aqui também, viu, André? É de que, se nós não tivermos uma dimensão teleológica, ou seja, do que nós pensamos para o futuro, para a sociedade, é possível que nós tenhamos políticas ou nós orientemos nossas políticas imediatas, nossos programas de governo, nossa efetividade no sindicato, na associação, que não seja assim, ou tipo biruta, que pode ir para um lado e para o outro, ou tipo assim, que não tem horizonte além do que a sociedade determina, ou seja, além do que o capitalismo determina. Será que nós temos isso com parâmetro, paradigma ou uma dimensão utópica? Ela talvez não seja interessante. Nós recuperarmos também para nós orientarmos nossas obrigações, mesmo de gestores. Sei que no governo isso é uma dificuldade, né? E eu estou falando isso porque eu também sou agente público do governo. E a gente fala, é fácil falar e difícil fazer. Entendeu? Mas aqui nós estamos no partido, nós não estamos no governo. Aqui não podemos abdicar nenhum partido que, nos seus programas, desde sua fundação, se identificou com um partido socialista, democrático, de um novo tipo, de massa, de quadro, militante, que não menospreza o papel da sociedade no processo de transformação. Não é ele só que faz, é todo o conjunto da sociedade. A classe trabalhadora é protagonista. Né? Todas essas coisas que nós sabemos lá da cartinha de princípio, do manifesto, isso tudo. Né? Está um pouco em moda essa coisa hoje em dia, mas é bom a gente recuperar. Sim, mas, não é, mas você pode recuperar coisas que são bem mais modernas. O do 4º Congresso, do 3º Congresso, onde nós reafirmamos, não só do ponto de vista assim, de que é um partido socialista, mas de que os nossos projetos de governo e desenvolvimento deveriam atentar para essa possibilidade. É por isso que eu acho muito oportuno que o Júlio tenha resgatado
uma contribuição da SMAD, seria de que nós precisamos pensar, é óbvio que você não está fazendo uma revolução de que muda a realidade de poder, então você tem que trabalhar com isso. Então está certo, Samira, você tem que trabalhar com burguês progressista, e quando eu estava lá também fazia isso. Nós temos que trabalhar, se o cara quer diminuir o consumo de água, nós temos que fazer isso. Isso é uma contingência da emergência, você entendeu? Então, porque no meio ambiente, você ser reformista, às vezes, é ser revolucionário. Até você conservar, pode ser revolucionário no ambientalismo. Porque você está conservando uma coisa que é o patrimônio que garante a sua reprodução enquanto ser humano, enquanto seres vivos, enquanto condições de vida do planeta. Então, você tem uma coisa que não encaixa muito naquela leitura marxista clássica, antiga, certo? Você tem, né? Bem, dito isso, então eu fico assim meio incomodado assim, quando a gente perde um pouco isso e você talvez seja interessante nós acrescentarmos na discussão. A última que eu vou fazer, que não esgoto o que eu anotei, mas é provocação ainda, é de que é a dimensão assim, do macro e do micro, esse é que eu queria dizer. Por exemplo, nós falamos de muitas coisas macro aqui, né? E às vezes a gente tem uma. E muitas vezes, às vezes, a gente atuia no micro. A gente, porque somente um gestor público municipal, ou um sindicato, ou uma categoria específica, às vezes tem que trabalhar naquela dimensão do seu pequeno território, ou no seu segmento social, que pode ser grande, mas não é o total, não é o conjunto, certo? E aquela história assim. Que papel, que proposta você tem para fazer? Nós, às vezes, estamos abandonando aquela coisinha que pode não mudar totalmente a realidade mundial, mas ela muda de como nós transformamos um processo de ganho de consciência para fazer o amplo. Então, aquela história hoje em dia, assim, não vamos fazer copo de vidro tem que levar. Aquela história que nós já discutimos muito isso no meio ambiente. Não é isso? Aquela história assim, não vamos usar plástico, vamos usar vidro. Né? Isso parece bobagem, não parece? Mas todos nós já vivemos essa discussão. Entendeu? Mas o que eu estou vendo é que, às vezes, eu estou cansado de ir em coisa do PT, do sindicato, do meu sinando, e já não estou vendo aquelas preocupações que são assim, comezinhas do ambientalismo. São pequenininhas, são micros, são coisas assim que você fala assim, não vou ligar para isso, não. Se nós estamos no governo fazendo isso para reduzir o desmatamento, que eu vou preocupar com a vizinha aqui? Quer dizer, olha, eu estou querendo deixar essas provocações, porque estou vendo que todo mundo aqui está, né, aferrado isso, e peço assim, de que ao final eu tenho algumas observações de sugestão também. Essa aqui estou fazendo o papel de advogado do diabo para poder estimular o debate. Né? E depois a gente tenta ver o que é que sobra do debate, né? Da arrendamento. Então, está aberta as inscrições. Estão abertas as inscrições. A Socorro é a primeira. E aqui nós vamos ter. Companheirinha, você quer ajudar na inscrição? Você está também inscrito. Então, você, Socorro, você e ele aqui, vai, escreva aí, por favor. Não, mas eu preciso de uma pessoa que me ajude. Senta aqui, ó. Ela não quer. É rebelada. Essa garota já veio com essa coisa dessa camiseta. É reacionário. Eu falei, o que é isso? Senta aqui. Está rebelada? Assis. Então tá, já tem três. O barbudo ali. Rob? Fábio. O companheiro que. Desculpa. Antônio Carlos. Fábio Antônio Carlos. O companheiro. Gerson. Careca ali. O cara não, hoje em dia é tranquilo você falar um cara de careca, né? Não ofende. Gerson. Sandro. Sandro, o seu. Aqui, agora você tem que ter cuidado com o que você fala, que até você fazer mal o cara de careca já não é politicamente correto. Hein? Você me chamou de barbudo. Sim, e daí, porra? Você não se honra, não, sendo barbudo? Mais barbudo é você. Hein? Recapitulando. Socorro, Marcela, Assis, Fábio, Antônio Carlos, Ricardo, Gerson, Sueli e Olímpia. Mais alguém? Sandro. César e Sandro. Olha, é um número razoável, não é isso? Se nós dermos 3 minutos, isso aí já vai dar uns 30 minutos a mais. É claro que, veja bem,
nós podemos ter tolerância em relação aos minutos, porque é muito importante que todos contribuam. Então, as pessoas vieram, né? Então, é necessário que falem, né? Então, a gente vai ter um pouquinho de tolerância. E se o cara estiver falando assim contra a orientação da mesa, a gente diminui o tempo, certo? Como sempre, né? Não é, como sempre. Se tiver a favor da orientação da mesa, a gente estica o tempo. Não é isso? Vocês viram lá hoje na... Vocês viram? Aqui, bom que esse povo... Eu pensei que é só a minoria que tinha visto as mazelas do PED, mas todo mundo está vendo, né? Você vê que a militância nossa não é boba, certo? Muito bem, vamos começar? Ei, Marcela. Quem é? Socorro. Quando eu der um sinalzinho assim, é um pouco controlado, um pouco assim para não deixar abusar, né? Então, vocês nos perdoem, mas é necessário, porque senão nós não vamos chegar no finalmente. Opa, vai lá. Não precisa? Vai falando sempre. Vamos ver. Está gravando. Está gravando. Bem. Tá. Bom, eu queria me apresentar, né, porque eu acho que eu cheguei depois da apresentação, porque eu fiquei procurando a sala do outro lado, né? Então, meu nome é Maria do Socorro, né? Eu sou uma militante já de algumas caminhadas, né? Assim, tenho a honra de participar do PT desde 1984. E militar na área ambiental, né? E gosto de dizer, como outros companheiros, né, que opta não apenas pelo ambientalismo puro e simples, né, mas por uma corrente, uma vertente do ambientalismo que consegue, que conseguiu articular a luta ambiental à luta social. Eu acho que esse foi um dos maiores ganhos que o Partido dos Trabalhadores conseguiu produzir durante essas suas três décadas, né, discutindo temas envolvendo a questão ambiental e a questão da sustentabilidade, buscando acertar o passo, né, na busca de um processo de construção de um modelo de desenvolvimento que atendesse a essa perspectiva e que pudesse estar construindo, né, uma perspectiva para gerações futuras, né. Com isso, eu queria um pouco discordar, né, da fala do Júlio nessa perspectiva. Eu acho que se nós construímos, se nós chegamos hoje aonde nós estamos, nesse patamar, é porque a gente conseguiu minimamente ter um sonho nessa perspectiva. Eu gosto muito do Vitor Hugo, porque ele tem uma frase que ele diz que nada como um sonho para transformar a realidade. Se a gente não sonha, a gente não tem capacidade de conhecer a realidade e interferir nessa realidade. E nessa luta de conflitos, que é a questão ambiental, porque nós não estamos tratando aqui de temas estanques. Nós estamos trazendo para cá temas que eles são temas de conflitos gigantesco, de contradições. Nós estamos tentando buscar produzir contribuições do PT para o governo numa realidade de conflitos imensos e de contradições. Ora, veja bem, o governo lançou em agosto, foi em agosto, não, setembro, né, o Plano Nacional de Agroecologia, com a perspectiva de outubro, com a perspectiva de investimento de 8 bilhões para várias ações, envolvendo pelo menos 11 ministérios, cada um com suas atribuições. Sabe o que está lá no Congresso Nacional agora? Primeiro, a medida provisória que transformou em lei com o artigo 53 no ano passado, liberou agrotóxicos. Agora não precisa da Anvisa, não precisa mais do IBAMA. Se o ministro da Agricultura julgar que nós estamos num estado de necessidade premente, ele libera sem consultar órgãos nenhum. Agora, sabe qual é o... Só para concluir, Gilney, sabe qual é o grande debate hoje com a bancada ruralista? É que eles estão negociando com a Casa Civil a Agência Nacional de Agrotóxicos.
Vocês querem impacto maior do ponto de vista ambiental do que os agrotóxicos? Os transgênicos estão voltando para a pauta novamente. Então, nós não vamos trazer esse tema, estou trazendo esses dois temas, porque eu senti falta, nesse conjunto de temário que está posto aí, de contribuição para políticas governamentais, esses dois temas que são temas que todo dia tem confronto, toda semana na Comissão de Agricultura. Né? Então, eu só para concluir, né, porque o tempo é curto, né? E só lembrar para o Vicente, eu trabalho com a deputada que coordena a Frente Parlamentar de Agroecologia, que é a única trabalhadora rural no Congresso Nacional, que é a Lucy Schoenach. Boa tarde, galera. Eu vou ficar de pé aqui. Vocês verem melhor minha camiseta? Eu trouxe especialmente para uma pessoa que já foi embora. Pessoal, boa tarde aí. Desculpa ter chegado tarde. Eu estou me sentindo o seguinte, eu estou me sentindo curiosa, assim, e cheguei aqui, na verdade, espantada e muito alegre, porque... eu fui convidada para uma atividade que está acontecendo aqui no fórum, daí eu falei, não posso ir, que eu tenho aula da pós. Aí chego na aula da pós, estou aqui com meus colegas da pós-graduação, mas encontro os companheiros aí do Setorial de Meio Ambiente, do PT, o Julinho, o Vicente, o Junei, esqueci seu nome, que a gente veio até no mesmo voo. Então, assim, fiquei bastante feliz de poder estar numa atividade tripla aí. Daqui a pouco eu vou dar uma chegada ali numa atividade, que é o pessoal da... está discutindo a questão geracional. Né? Tem uma turma grande dos jovens do PT na faixa de uns 30 anos e uma turma grande de não-petistas, justamente para tentar dizer para a gente por que eles não enxergam no PT hoje uma alternativa. Né? Muitos que estão aí nas ruas, nos movimentos sociais e tudo. E eu queria também me apresentar. E Marcela, sou aí do curso de pós-graduação, mas, recentemente, eu assumi uma tarefa aí bem desafiadora no Ministério do Meio Ambiente, lá na Secretaria Executiva. Estou cuidando do tema da agenda de juventude. Né? E, essa semana, a presidenta Dilma assumiu um grande compromisso aí com as crianças e os adolescentes lá no Palácio do Planalto, que foi uma pergunta que eles fizeram para ela, assim, o que nós podemos fazer juntos que nós não podemos fazer sozinhos? E a presidenta Dilma respondeu a eles: nós podemos fazer juntos e devemos cuidar do meio ambiente. Então, foi um compromisso estabelecido ali entre uma geração muito jovem, né, de adolescentes, 11 a 14 anos, com a presidenta Dilma, né, duas gerações e uma responsabilidade, uma corresponsabilidade entre Estado e sociedade para cuidar dos temas ambientais. Eu recomendo o discurso da presidenta Dilma, que abordou temas relevantes e muito do que foi dito aqui também, especialmente na questão agrária. Acho que ela coloca também isso como um grande desafio. Queria também dialogar com o Julinho, sabe, Julinho? Acho que a questão do sonho é algo muito importante para o Partido dos Trabalhadores e para todos nós, militantes. Né? Sonhar é o que nos faz caminhar, como diz o Paulo Freire. Né? E até tem uma frase que eu anotei aqui rapidinho para compartilhar, que é: ninguém caminha sem aprender a caminhar, ninguém aprende a fazer o caminho caminhando, refazendo e retocando o sonho pelo qual se pôs a caminhar. E aí eu queria dizer para vocês que eu acredito que tem ainda uma necessidade muito grande de formulação do Partido dos Trabalhadores com relação à nossa concepção de meio ambiente, sustentabilidade. Né? O PT é ecossocialista? Eu entrei no PT assim, procurando as questões ambientais e me disseram isso. Nós somos ecossocialistas. Poxa, o que é ecossocialista? O que é o socialismo petista, ecológico, sustentável? Eu acho que isso ainda é uma coisa que a gente precisa amadurecer, é uma tarefa dos partidos de esquerda no Brasil, na América Latina e no mundo. Nenhum partido de esquerda ainda conseguiu dialogar com o tema das questões ambientais de uma maneira relevante e decisiva. Né?
Eu queria, na verdade, dizer que, quando eu era da direção nacional do Juventude do PT, uma das pessoas que eu entrevistei foi justamente o Vicente Andreu. Vicente Andreu, eu fui provocar ele às 8 horas da manhã lá no PT, porque a gente precisava de filmes, vídeos, para compartilhar com essa geração mais jovem do PT, para tentar construir novas referências partidárias, sabe, sobre o tema ambiental. E aí o Vicente foi desafiado e topou. Daí eu perguntava coisas bem cabeludas para ele, né? O que você acha do Código Florestal? O que você acha de Belo Monte? O que você acha da transposição do Rio São Francisco? E ele matou todas no peito. Não, vamos dialogar esses temas. E eu acho que é assim que a gente tem que dialogar mesmo. É com a juventude que foi às ruas, é com essa pulsação que veio aí nos meses de junho e julho e que, de certa maneira, provocou sim o nosso governo. A presidenta Dilma conseguiu responder à altura. Eu acho que alguns ministros entenderam essa mensagem que veio das ruas. E eu queria finalizar, na verdade, minha contribuição também com uma provocação, porque não tem tempo e tem muita gente para falar. Eu acho que o pessoal vai querer também provocar também. Mas eu acho que a questão do local e do global, aquela dimensão da Agenda 21 lá atrás, que hoje em dia a gente nem fala mais em Agenda 21, né? Como é que a gente resgata esses valores, essa dimensão da gestão ambiental para o PT? Né? E qual é o papel hoje do meio ambiente no sentido de entender que ele é o reflexo de vários problemas da gestão pública, ou seja, todas as marcas negativas do governo geralmente passam pelo meio ambiente, né? Mas as marcas positivas a gente não consegue influenciar por dentro do governo. Ou seja, o Ministério do Meio Ambiente, por exemplo, ele não tem uma capacidade de conseguir chegar nos outros para antecipar um planejamento estratégico de longo prazo. Eu acho que é isso que a gente está precisando, é levar o meio ambiente para o centro do governo. Queria finalizar deixando também duas questões. Olha, agrotóxicos. Nós somos o país que mais usa agrotóxicos no mundo. Dizem até que a gente está sendo... vivendo uma guerra biológica que cai os agrotóxicos aqui no nosso país, enfim. E o tema da mineração. A crise econômica mundial fez com que o padrão ouro voltasse a ser lembrado como algo mais tangível aí no sistema financeiro internacional. E aí a questão do valor do ouro deu uma elevada e o mercado de mineração está bombando aqui no país, sabe? E aí o nosso código está sendo revisado. Eu vou concluir mesmo, porque a mesa que está sendo bem aguerrida aí. Então, saudações aí, petistas, ecossocialistas e tudo mais. E a base está resistindo bravamente. Obrigado, Marcelo. Agora é o... Bom, boa tarde a todos. Eu vou fazer o inverso do pessoal. Eu vou ser bem objetivo, porque eu já anotei bastante coisa. Não vou extrapolar o tempo, tenho uns 3 minutos. Eu vou dar um desconto para o Marcelo. Começou a contar? Bom, mas desconto a apresentação. Né? Meu nome é Assis, eu sou de São José dos Campos, sou aluno do curso de pós-graduação, com os colegas aí, que alguns eu sabia que eram, mas outros não. Né? Sou professor de geografia, trabalho na rede municipal e estadual, essas coisas, sou militante do PT e por aí vai. Bom, eu achei interessante essa ideia, né? Não só a ideia do curso de gestão, mas também essa outra ideia, né? De hoje, né? De estar pensando essas políticas para o Brasil, né? Que eu acho que as nossas contribuições também serão valorosas, acho que deveria se ler todos os TCCs. Né? Mas, a respeito das falas que foram colocadas aqui, né? Eu acho que eu consigo ajudar ou complicar um pouco a vida dos que estão escrevendo, da Samira, né? Do Egon, né? E todos os outros. Com a seguinte contribuição, né? Eu tenho estudado essa questão ambiental e o meu TCC está indo muito nessa área, né? Que se diz assim, né? Que eu acho que foi, né? Que colocou, o Júlio, né? Que colocou que a gente cria a política, até foi uma fala quase que unânime, a gente cria a política, mas ela não sai do papel, né? Eu acho que foi o Júlio, né? Mas assim, isso não vai dar tempo dos meus 3 minutos. Bom, com relação ao Egon. Né, ele coloca assim, que o aumento do consumo faz com que haja uma racionalização, né, a necessidade da racionalização da área para aumentar o consumo, porque houve um aumento, certo? Foi mais ou menos por aí. E aí, dentro disso, né, ele colocou um pouco mais à frente que isso poderia, inclusive, inviabilizar a questão da reforma agrária, porque daí a gente poderia utilizar o solo de forma predatória e complicaria mais a situação ambiental. E isso também vai de encontro com essa questão, né, que
foi colocado aí pelo... Sou mal de anotar nomes, pessoal. E eu também sou ruim de guardar os nomes. É bom. Né? Mas, assim, é, falou sobre as bacias hidrográficas. Né, Vicente? É, eu vou falar todas, porque, no final, todas elas se casam, na minha avaliação, ela casa com uma só, que seria essa questão do desmatamento. A gente está falando hoje, o mundo todo está falando do aquecimento global, está falando que há essa questão do desmatamento e que nós somos contribuintes desta forma, com queimadas e a devastação das florestas. E a região em que eu moro, né, eu tenho que pegar a Via Dutra, acho que muita gente deve pegar, não sei se notam, mas a gente vê muito campo de braquiária e nós estamos dentro da Mata Atlântica. Né? A Mata Atlântica ela foi devastada para a cultura, várias culturas, passando, né, até onde a gente se recorda, pelo café. Né? Depois, atualmente, foi eucalipto e o pessoal que produz, que trabalha com a questão do eucalipto, eles não têm a preocupação em revegetar. E aí, foi o Júlio que colocou, né, que quando não tem os prédios, a gente sente o vento. Mas o vento também, ele pode ser refrigerado. Não, ele é refrigerado naturalmente pela presença da floresta. E nós vivemos num centro urbano com uma ilha de calor. E aí, assim, em volta das áreas urbanas, nós não temos vegetação. E a vegetação ela é importante para que a gente consiga manter o clima na cidade de uma forma agradável, recuperar as bacias hidrográficas, porque elas são produtoras de água e as cabeceiras dos rios estão... Eu tenho um exemplo de um trabalho que eu fiz numa outra pós-graduação, que eu fiz um trabalho em cima do Rio Cumprido, que é um rio que divisa Jacareí com São José. Hoje ele é mais, tem menos água que córrego. Né? E a conclusão que a gente chega é que tiraram toda a vegetação e não tem essa preocupação. Eu não vou citar o nome da Votorantim aqui, porque, mas né, essa empresa... Enfim. Bom, só finalizando mesmo, pra, né, eu acho assim, o nosso maior problema, eu acho que o PT está enfrentando... com relação a essa questão das políticas públicas. A gente tem boas ideias, mas elas não saem do papel, porque, na minha opinião, e na opinião de, né, de todos os corintianos, né, falta participação popular para pressionar essas pessoas. A gente precisa criar mecanismos para fazer com que tanto as crianças, os adolescentes, os jovens, né, os trabalhadores, ou até os desempregados, os excluídos, os usuários de crack, enfim, toda essa sociedade que está à margem tem que começar a participar da política. A gente precisa criar esse mecanismo, e nós somos bons nisso. Né? Acredito no PT. Cara, dá difícil para tirar o microfone de um cabra desse. Tudo bem. Agora é o Fábio. Fábio? Uai. É o companheiro lá, desculpa, é o que eu vi ele levantando. Boa tarde a todos, eu sou o Fábio, eu sou economista e estou estudando cada vez mais a fundo a questão das cidades, né, da falácia da sustentabilidade das cidades. A minha contribuição vai no sentido de provocar que a quem serve o discurso do desenvolvimento sustentável. Eu entendo que esse conceito ele foi forjado no seio da ideologia capitalista, liberal e conservadora de privilégios. E, no meu modo de ver, as dimensões econômica e social elas são balela, são um engodo. E o que é importante mesmo... são os recursos naturais, é a natureza. Para o capital tem dois genes, um que é de se reproduzir, o outro que é de consumir a natureza e explorar o trabalho alheio. Nesse sentido, entendendo isso, eu acho que cabe ao PT apresentar um modelo, um novo modelo de desenvolvimento sustentável, que seja articulado ao nosso modelo de sociedade. E, para isso, é necessário que a gente derive um novo modelo de cidade e um novo modelo rural e fundiário. Bom, sobre a questão urbana, o geógrafo David Harvey vem falando muito que o espaço urbano é hoje o principal espaço de embate e de ação política. Né? É na exclusão socioespacial que a expropriação dos trabalhadores e dos mais vulneráveis se dá de maneira mais feroz e eficiente pelo capital. Bom, só para resumir, eu entendo que a gente, para ir nesse caminho de pensar esse novo modelo de desenvolvimento sustentável, diferentemente dos três pilares, eu entendo que a gente tem que ter, inicialmente, cinco pilares. Um,
que, inclusive, né, eu estou, acho que, perpassando, tangenciando várias das ideias dos companheiros. Um primeiro, muito importante, seria o político institucional. Um segundo, sociocultural. E aí a questão da produção e reprodução de cultura, da educação e da mídia é fundamental. O econômico produtivo, que entra muito na questão da produção e do consumo, e diretamente ligado à outra dimensão, que é o científico-tecnológico, e o ecológico-natural, que, uma vez as quatro dimensões sendo muito bem tratadas, o ecológico-natural passa, ele por si só, ele já vai ser conservado e preservado da melhor, né, da maneira mais eficaz e eficiente. Para terminar, né, eu acho que a gente tem que inverter, tal como fez o Marx com a dialética hegeliana, né, a gente tem que inverter o conceito. Eu ainda não consegui desenvolver bem a ideia, mas inverter o conceito de desenvolvimento sustentável na nossa perspectiva de socialismo. A outra, muito prática, da gente trazer a prática os estudos ecomarxistas, né, que já vem de 8, 10, 15 anos. Existem ecomarxistas. A questão é que, para esses caras, Marx também tomava a natureza como algo a ser expropriado para que sirva ao ser humano, tão somente. E abrir esse diálogo direto com o movimento ambientalista. Eu acho que é só assim que a gente vai dar esse passo além para que realmente nós consigamos, né, ser um partido que tenha práticas ambientais e que tenha esse discurso. Um discurso que não é o discurso, né, de ex-companheiros que estão, né, servindo ao discurso liberal e neoliberal. Obrigado. Gente, para começar, eu queria dizer duas coisas. Uma era que fiquei muito instigado pelas apresentações. Acho que tem temas fascinantes que merecem abordagens mais detalhadas, né? Acho que o tema do padrão de consumo e produção sustentável é um tema enigmático, sobretudo nas relações internacionais. A gente imagina que ele tem o poder de criar um elemento de diálogo mais efetivo, né, entre países desenvolvidos e países em desenvolvimento. Acho que a discussão da pecuária, passando rapidamente por um comentário geral, é uma discussão importantíssima nesse momento. Quer dizer, há mudanças estruturais importantes acontecendo. Hoje, uma parte expressiva da indústria associada do complexo ligado à pecuária está ligado ao arco de desmatamento. 25% dos frigoríficos nacionais já estão instalados naquela região. E a possibilidade de colocar isso na direção de uma política, com políticas públicas, na direção de um caminho mais proativo, é uma realidade muito concreta aos nossos olhos. Quer dizer, transformar uma pecuária extensiva e predatória em algo que possa ter outro tipo de papel, costurando um outro espaço agroindustrial para o desenvolvimento brasileiro. Acho que era muito importante olhar isso. E também fico muito feliz os comentários do Júlio sobre planos de ordenamento territorial, que são a letra morta constitucional. Fizemos um grande estudo na época que estávamos no Ministério da Integração Nacional sobre isso. E acho que é uma das chaves para pensar meio ambiente a futuro, né? Olhar o território e dialogar com as questões territoriais. E, para ficar no único ponto, e também aqui dialogando um pouco com o que o Vicente Andreu colocou, eu acredito que a gente tem um problemão a enfrentar se a gente quer fazer com que as políticas públicas, as políticas de Estado sejam efetivas no Brasil, que acho que é a falência do planejamento, que também converge para vários dos comentários que foram colocados. Nós temos uma estrutura perversa que foi forjada na Constituinte de 88, que é uma estrutura que entronizou a falta de sonho, botou a realidade no princípio da história, que é o documento principal de planejamento do governo, é o PPA, que é um instrumento de programação, que dialoga com a realidade dura e crua do orçamento e que transformou todos os planejamentos, os planos que existem na Constituinte, no texto constitucional, em letra morta, né?
Lá fala-se de planos nacionais, regionais, setoriais, de ordenação territorial, mas não se diz nada sobre como eles devem ser feitos, a quem que eles devem ser entregues e como é que eles serão processados politicamente. O único plano que existe ali é plano plurianual. É um programa que substituiu o orçamento plurianual de investimentos do passado, dos governos anteriores, e que, na verdade, mata o sonho e joga por terra qualquer perspectiva de se criar um diálogo utópico, propositivo e construtor de uma realidade muito mais desejável, né, para os nossos filhos e para os nossos cidadãos. Então, eu acho que, quando eu pego a trilogia Planejamento, Programação e Orçamento, a gente se sente amarrado. Né? Quando eu ponho o território nessa trilogia e começo a discutir as ligações que seriam exigidas para que, de fato, a política pública se democratizasse, no sentido da palavra, e permitisse um diálogo cruzado entre o social, o ambiental e o econômico, fazendo com que a gente tivesse momentos de tomada de decisão alimentados por uma consciência clara do que são as alternativas. Não existe nenhum ótimo ideal para nada na nossa discussão. Existem decisões que têm implicações mais para cá ou mais para acolá e que têm que ser tomadas. E elas estão sendo tomadas, só que de uma forma que não respeita um processo de construção de um entendimento prévio e de um debate um pouco mais abrangente entre os participantes desse grande empreendimento que temos pela frente para construir um país, um Brasil outro, a futuro. Queria dizer também, para concluir, e encerro aqui, porque eu acho que já alonguei, capitalismo é conflito e contradição. Né? Operar com conflito e contradição é a regra. E esse conflito não é só entre capital e trabalho. É entre facções do capital, entre facções do trabalho. E trazer à mesa desse debate democrático, das políticas públicas, dessas contradições, é importantíssimo. Queria lembrar que, na nossa experiência de discussão entre, por exemplo, na construção do Plano Amazônia Sustentável, que tive o prazer de comandar na época que estava lá, com Tânia, com outros companheiros do Ministério do Meio Ambiente, a gente assistiu em muitos momentos situações como essas, em que, na prática, nós jogávamos para debaixo do tapete as confusões reais que construiriam uma resposta adequada para a sociedade e nos contentávamos em não gerar um tipo de conflito que fosse complicado para gerir ao nível do governo. Acho que essa discussão da democratização do planejamento me parece uma discussão essencial para todas as áreas de discussão desse seminário e para o futuro do Brasil. Obrigado. Até o próximo. Boa tarde, sou assessor de meio ambiente da bancada estadual do PT aqui em São Paulo e queria fazer alguns comentários aqui. Primeira coisa, né? Partir da seguinte questão. A gente ouviu muitas intervenções e, principalmente, é natural que seja assim mesmo, de pessoas que estão inseridas no governo, que acabam, naturalmente, pela função por tudo isso, tendo um acúmulo especializado, específico, maior do que quem está fora da máquina, em termos de informação, tudo isso. Mas, lembrando, e aí, na abertura, acho que até o Rui sinalizou nisso, bom, vamos começar a refletir mais, vamos ir um pouco além desse nosso cotidiano e das implicações imediatas que isso tem. Então, em relação ao caderno, que acho que, no fundo, é a nossa pauta aqui, como é que a gente está vendo isso? Eu acho que tem um espectro amplo, abrangente, tudo isso. Agora, eu acho que precisava pensar em algumas ênfases nisso. Porque o modo de fazer, o caderno é assim mesmo, não tem jeito, né? É convidar muita gente, e aí os convites são muito bem feitos, sem dúvida, né? Para escrever sobre temas. Agora, eu acho que vale a pena, talvez, pensar algumas ênfases. Algumas já foram faladas aqui, que dão uma diferenciação em relação ao que é o geral. Porque tem algumas coisas que são mais ou menos, apesar de serem muito complicadas e não terem graça, mas são mais ou menos consensuais. Por exemplo, a questão dos resíduos sólidos.
no Congresso, aqui na Assembleia, política de resíduos sólidos foi aprovada mais ou menos por consenso. Demorou lá no Congresso, aqui em São Paulo menos, mas é isso, não é tão polêmico. A questão é a dificuldade de realizar. Outras coisas são diferentes. Então, citar algumas coisas que acho que tem que, não é mudar o que está aí, mas de dar ênfase para isso. Uma questão é o que foi falado, a Amazônia. Qual o modelo de desenvolvimento da Amazônia que o PT defende? Não está dado isso. Vamos tentar, vamos ver se a gente consegue refletir sobre isso. Vou só enunciar. Uma questão que não foi mencionada aqui, e que o Júlio, inclusive, trabalha muito com isso, é a questão das populações tradicionais, que tem que estar inseridas no debate ambiental. Pela questão da exclusão, quando existe o avanço dos agentes econômicos em cima do ambiente e, portanto, expulsa as populações tradicionais, ou por uma visão de que a conservação ambiental não contempla a inserção das populações tradicionais. Aquela visão americana dos parques nacionais, tal, que tem que ser para contemplação e qualquer presença antrópica vai acabar impedindo isso. E entrar nas questões que são polêmicas. Aí dá ênfase nas questões polêmicas. Quais foram os grandes embates dos últimos anos? Foi bastante mencionado aqui, a questão do Código Florestal. Ou seja, a disputa pela terra, pelo território. Entre aí, é claro, né? Isso se dá no meio urbano também, foi dito, mas e também no meio rural. E essa disputa é muito clara. O que a sociedade considera, e aí o PT tem que responder a isso, razoável de ser preservado, conservado, em detrimento da exploração econômica da forma como ela é realizada hoje. Essa disputa, obviamente, não foi resolvida com a votação do Código Florestal. Está muito longe de terminar. E houve avanços, retrocessos, mas a postura da bancada do PT, inclusive, foi firme, no sentido que todos, a bancada em conjunto, votou nas posições mais progressistas, mas teve muitas idas e vindas nesse processo. E a tendência é que isso continue. Então, para fazer a reflexão, tem que entrar na questão polêmica. Essa é uma questão polêmica. Uma outra questão que tem um embate muito importante é a questão da energia. Como é que se dá? Como é que o PT, do ponto de vista da sustentabilidade, vê a questão energética? Então, tem a questão de Belo Monte, por exemplo, das grandes usinas hidrelétricas, só para mencionar isso que o Vicente estava falando, inclusive, né? Se a gente deve defender o maior alagamento ou não, tem movimentos fortes, dos movimentos das barragens. Como é que se dá isso? A questão da energia nuclear, que tá voltando, tem projetos, a questão que agora o leilão que foi feito ontem, que permite a exploração de gás de xisto, com todos os problemas ambientais que isso ocasiona, que na Europa está proibido. Nosso governo fez o leilão ontem disso. A questão, e principalmente, que é o que está mais dado, que é a questão das termoelétricas. A diesel, a óleo combustível, inclusive a carvão, que é o que tem de mais poluente. E que. Então, qual é essa discussão da sustentabilidade da nossa matriz energética? No caso, naquele discurso, a matriz energética brasileira é a mais limpa do mundo. Mas vamos afinar um pouco isso. Claro que tudo isso aí, fechando, é um problema muito grande para o governo, a gente sabe disso. Mas, enquanto PT, vamos tentar refletir um pouquinho mais longe do que isso, do que as necessidades imediatas do governo. Então, e a última coisa que eu queria colocar é uma coisa também, nessa linha também, da política governamental. A questão da sustentabilidade das ações de incentivo aos agentes econômicos. Teve um momento que, muito corretamente, na minha opinião, a indústria automobilística tinha que ter incentivos,
diminuição de IPI, cofins, etc., para poder não entrar na crise econômica mundial. Porém, se isso foi feito naquele momento, sem nenhuma condicionante ambiental, assim como várias outras medidas desse tipo, tipo de governamental, de desoneração, incentivo, financiamento, etc., sem condicionantes ambientais. Ou seja, tentar introduzir essa variável nessa fase. O governo quer fazer. Depois até mudou. Teve uma crítica muito grande, mudou na segunda fase das exonerações, já entrou isso também. Mas, e a última coisa, que acho que é o importante, vai, a última coisa mesmo, existe uma visão em muitos meios, mais de classe média, acadêmicos, etc., etc., onde tem a seguinte questão. O PT e o governo do PT é basicamente desenvolvimentista. E quem é ambientalista é a rede marina, etc., etc., etc. E acho que é uma coisa que tem que se desmistificar. Porque, e aí discutir a visão de sustentabilidade que cada um defende. Quem que é a assessoria da Marina? São os economistas neoliberais que assessoraram Fernando Henrique, são esses caras. O vice é o cara da Natura, né? Um dos 10 caras mais ricos do Brasil, etc. Mas a gente tem que entrar nessa discussão. O PT sempre é tímido em relação a isso. Ou seja, a gente entende a sustentabilidade, a defesa do meio ambiente, como um elemento econômico que ajuda a reproduzir o capital ou como um elemento onde a gente pode pensar em mudanças de sociedade de mais de fundo. É essa questão que eu acho que está em jogo e acho que é essa discussão principal na questão ambiental para o próximo período. Meu nome é Gerson, eu sou de Londrina, também fazendo o curso de gestão. Eu até gostaria, assim, se algum dos companheiros tivesse alguma experiência a nível de Brasil. Nós, em Londrina, nós governamos a cidade já por três mandatos e encerramos o nosso último mandato em 2008. Em 2008, nós começamos a gestar, em 2007 nós gestamos e concluímos em 2008, um projeto de gestão territorial da cidade por microbacias. Porque a cidade de Londrina ela tem uma característica peculiar, ela tem 84 cursos d'água que cortam o município, dos quais mais de 14 ou 15 só na área urbana. E todos eles contribuem, vão para o rio Tibagi, que é a grande bacia do norte do Paraná, e que agora temos lá 7 hidrelétricas planejadas para ser feito. Era o único rio de corredeiros no Paraná que já não é mais e está sendo impactado. Mas nós criamos um programa e nós conseguimos, no plano diretor, fazer com que se inserisse no marco legal a gestão territorial por bacias hidrográficas. E isso, então, do ponto de vista do marco regulatório, do conceito, do marco legal, nós já temos isso. Só que nós saímos do governo e o município está se desenvolvendo e não caminharam. E o movimento ambiental da cidade não tem nem noção do que significa gestão territorial. Está ainda naquela situação incipiente, só falando de árvore e questão, não da gestão territorial. E eu até quero fazer, mudei o início do meu TCC para trabalhar um pouco essa questão, como é que se daria essa gestão, esse marco, essa gestão territorial por microbacias na cidade. Principalmente porque em 2010 nós tivemos a aprovação do licenciamento ambiental municipal, que é um instrumento fundamental para que você consiga fazer com que você tenha uma gestão territorial por bacias. E é tão difícil porque as pessoas não conseguem pensar isso numa cidade. Como é que você vai pensar a densidade demográfica em determinadas bacias? A bacia está saturada. Como é que você vai fazer licenciamento de novos empreendimentos, de novas atividades? Aí sim você vai estar discutindo a questão da sustentabilidade a partir da bacia, da sustentabilidade daquela bacia,
Né? E aí insere uma outra coisa que nós estamos discutindo, que nós vamos levantar em nós do PT agora, isso faz parte da nossa bandeira nessa próxima gestão, que é discutir a questão da água como um bem público, não privatizável, né? Que se tem, que se permeia ainda a discussão de que com o marco regulatório da 11, da lei de saneamento, em que os municípios reassumem o aspecto da titularidade do serviço público de água e saneamento, mas muitos municípios estão buscando a discussão, municipaliza-se com o discurso de que isso é público e depois privatiza através da concessão a questão da água. Então, nós temos que ficar atento e o PT tem que ter uma posição nesse sentido. Nós estamos lá defendendo que a água é um bem público e que não tem que ser privatizada. E não é questão de se é municipalizar ou se vai ficar na mão de uma das companhias estaduais, mas nós temos que mantê-las públicas. E se alguém tiver alguma experiência de alguma cidade que tenha trabalhado alguma coisa a respeito de gestão territorial por bacias hidrográficas, eu gostaria de que me informasse e tal, para que a gente possa desenvolver esse TCC e isso entre depois no nosso plano de governo para 2016 na nossa cidade. Obrigado. O Juninho está tumultuando, né? A gente vai anotar e vai passar. Bom, eu gostaria de falar um pouquinho sobre o Vale do Ribeira, principalmente a Agenda 21. A Agenda 21 iniciou, já está fazendo 10 anos de Agenda 21 no Vale do Ribeira. É, junto com essa proposta que foi do Lula, logo no início, a gente organizou, o Juninho estava, a gente organizou mais de 300 entidades quilombolas, né? O que nós queríamos para 10 anos. E aí, hoje, nós perguntamos o que a gente conseguiu com isso, mas nós não conseguimos ainda fazer uma análise dessa Agenda 21. A gente tem essa discussão para ser feita também no meio ambiente, né? Que na época era o FNMA que fez essa discussão. Ah, e lembrando, os professores falaram que a gente tem todos esses problemas. E eu vou falar de pequenos municípios. Tá? Quem mora em pequenos municípios sabe a dificuldade, né? 30 mil habitantes, 5 mil habitantes, 6 mil habitantes. Então, a gente tem a questão do eucalipto, né, no Alto Ribeira, que está secando o rio. Nós temos a questão da barragem, através do Antônio Emílio de Moraes, para fazer energia para as grandes mineradoras. E aí, né, a sustentabilidade vai. Então, quando eu falo na Votorantim, estamos em casa aqui, né, bem perto. E, então, essa discussão do plano diretor nos municípios, eu já fiz um estudo disso na minha primeira pós, foi: é um modelo padrão que chegou para os municípios pequenos, né? E a única coisa que fala de meio ambiente é as áreas dos novos loteamentos, você tem que deixar X áreas verdes. Ponto. Acabou. Então, só para fazer essa discussão que o Ministério das Cidades devia fazer, é como estão os planos diretores, porque não os municípios estão se baseando, alguns, e por conta de técnicos, de gestores, né, que a gente falou de gestores, essa é a discussão que tem nos planos diretores dos pequenos municípios. E eu posso falar, acho que 80% do Brasil ainda tem aquele modelo padrão, alguma consultoria veio, trouxe, tá, é esse modelo, vamos fazer e pronto. Pacotinho. A questão das conferências de resíduos sólidos nos pequenos municípios, eu estava no governo petista 4 anos atrás, nós perdemos, mas nós fizemos a conferência lá. O que motivou a cidade, que não tem o perfil de participação, foi a questão do esgoto e do lixo. É o meu lixo, o meu esgoto aqui. Não se discutia macro, e sim, eu estava falando com o colega aqui, mico, né? O que me atinge no urbano é o que me atinge aqui na minha frente. Então, essa discussão é a discussão política também que a gente tem que fazer dentro do município, e não é fácil, porque a gente também, nós petistas, somos pegos algumas vezes de calça curta, né? Na questão, por exemplo, da barragem do Rio Ribeira, a gente tem a liberação do IBAMA para construir a barragem, mesmo movimentos, mesmo toda a questão lá. Então, como é que a gente sabe? A gente sabe por outras coisas. Então, como é que a gente defende? Como é que tecnicamente?
A outra questão dos resíduos sólidos, também, é que o FUNASA tem uma proposta de, da questão do lixo, da questão de equipar os municípios para que a área rural não fique. Só que fazem uma proposta, estou fazendo uma proposta de resíduos sólidos que dentro dos municípios não vão conseguir viabilizar. Um caminhão de lixo compactador para andar 40 quilômetros para ir lá buscar o lixo na área rural, alguém conhece carro, quem sabe de carro, que R$100 mil não consegue viabilizar. Então, não adianta você fazer uma proposta de lei lá em cima se lá embaixo não consegue viabilizar. Então, fechando um pouquinho aqui a questão, é o seguinte, a gente está fazendo curso de gestores, né, nós petistas, para a gente tentar fazer as duas coisas, né? A gente tentar produzir propostas que tenham a ver com os nossos, o que nós queremos para frente, o que nós queremos, mas também como a gente vai conseguir, dentro dessa lei do PPA, né, que travou o município e não pode... As políticas públicas é dentro de 4 anos, né? Você não pode fazer coisa para mais que isso. Então, e só falando que assim, tem muita coisa boa da Agenda 21 e tem muita coisa boa do desenvolvimento sustentável. Gostaria de convidar todos para ir para o Vale do Ribeira, conhecer Guapiruvu, assentamento, que hoje em dia é uma comunidade dentro de um assentamento, faz o agroecologia, produz bananas, tem caminhões, frigoríficos, sozinhos, mas não começaram agora, eles estão há mais de 20 anos nessa história. O grande problema é que também, né, vivem perto de parques, e aí eram taxados primeiro como extrativistas, como, né, bandidos do palmito, que roubavam as... E hoje eles são procurados por todos os municípios para comprarem os produtos dele, que é a banana, né, Vale do Ribeira é banana, para poder vender. Então, acho que a grande discussão de toda a política de desenvolvimento sustentável é: não se pode fazer uma proposta de desenvolvimento sustentável lá em cima, junto ao meio ambiente, a gente já conhece bastante essa discussão, sem se você ver como é que vai chegar lá embaixo, nos pequenos, para quem vai fazer. Municípios, a maioria é municípios de pequeno porte, e isso não consegue, não tem estrutura, não tem técnicos, não tem isso e aquilo. Alô, só dizer que eu estou sentindo falta do Bandini nesse debate aqui. Ele está faltando o Bandini mesmo. Bandini era da CEMAD também, de Campinas, não é? Santos, Bandini. Bom, então, em primeiro lugar, não querendo puxar saco, mas assim, parabenizar a Ana assim, pela questão da capacitação dos gestores públicos. Tem um curso... IAD, que eu achei muito bacana, a gente descobriu recentemente, e nós estamos fazendo lá na Secretaria de Meio Ambiente de Carapicuíba, que é de gestão de bacias. Então, você tem vários cursos e tem uma turma nova agora que já está terminando e logo vai abrir. Eu queria parabenizar a Ana e sugerir, assim, eu falo enquanto governo, porque, embora participe de uma entidade, a gente é ambientalista na cidade, mas tem esse conflito, né, de ser governo e de ser ONG. Nesse momento, eu vou falar como governo. Assim, tem que capacitar e investir muito em capacitação nos municípios, porque é lá que acontecem as coisas, os municípios são muito diferentes, as experiências dos gestores são muito diferentes. Então, esse instrumento de educação à distância, vocês também estão fazendo após, eu acho que é super importante. Mas sem fugir das nossas bandeiras, né? Que é um pouco o que a colega ali falou, não vou me estender, porque eu fui muito contemplada na fala dela e na fala do... Não lembro o nome dele aqui. E uma preocupação que eu tenho, assim, com a questão do licenciamento, muita preocupação com a facilidade da aproximação do empreendedor com o licenciamento municipal. Né? Como a gente não tem a continuidade dos governos, assim, se você institui o licenciamento municipal, a municipalização, eu já vi governos nossos, nós fomos até buscar experiências, Ribeirão Pires fez... O Clay é um militante, a gente conhece o trabalho dele, mas o licenciamento, quando você sai do governo, você não sabe o que vai acontecer. Né? A tua aproximação com o empreendedor, ela é muito...
A questão de buscar receita e a questão das políticas públicas, principalmente de habitação, que já foram faladas aqui, que a gente acaba licenciando. Você pega 369, dá uma, né, estica para lá, distorce para cá, tudo tem função social. Né, aí você constrói uma creche do pró-infância em cima de um córrego. Né, não estou falando que nós fizemos isso, longe de mim. Mas, como eu sou da Secretaria de Meio Ambiente, a gente tem essa tarefa de ficar limpando, muitas vezes, serviço que outras secretarias fizeram. Né? Até porque meio ambiente não tem capilaridade dentro do governo. Né? É uma secretaria que é vista até como problema, né? Principalmente para a Secretaria de Obras. Quem trabalha no governo tem claro, essa dimensão do que eu estou falando aí. Né? Isso acontece em detrimento até dos planos diretores que a gente faz. Né? Nós, em Carapicuíba, fizemos um plano diretor participativo, né, que a cidade é dividida muito claramente, uma elite que todo mundo aqui deve conhecer, a Granja Viana, né, é uma marca, a Granja Viana, e a população mais pobre que está lá embaixo e sofre com moradia em área de risco, enfim. Esse plano diretor foi construído com a assessoria do Nabil Bonduc, então ninguém pode dizer que seja um mau plano diretor, pelo contrário, é um excelente plano diretor. Porém, a gente não consegue garantir por conta da pressão, da habitação, por conta da questão do empreendimento, né, das políticas públicas que têm que ser implementadas, enfim. E aí eu volto a falar um pouco do que a Marilena Chauí falou no começo, da legitimidade do conflito. A gente não pode perder. Tudo é, sabe, vamos passar um pano, vamos botar pano quente, não sei o quê. Às vezes o conflito tem que estar explícito. Eu falo muito na secretaria assim, que às vezes a gente tem que deixar o leite derramar, sabe? Porque não é assim, a gente só percebe quando começa a cheirar, né? Então, acho que às vezes tem que deixar o leite derramar mesmo para a gente poder, desse caos aí, tirar novas soluções, novas políticas. E fugir um pouco das caixinhas que o Egon falou, né? Porque a gente não consegue transitar a política de meio ambiente no governo por isso, porque fica cada um na sua caixinha, né? E a gente tem que estar do lado da população sem perder a dimensão do futuro, né? E falar um pouco pro Júlio Barbosa, rapidamente, e já respondendo sua pergunta, a gente, o nosso aspecto de sonho, né? O que é o aspecto do sonho nosso? A dimensão de que um dia a população vai se apropriar desse espaço que é dele. E aí, a partir disso, cuidar do que é seu. Né? A gente tem que cuidar do que é da gente. Mas sem esse sentimento de pertencimento, a população não faz isso. Né? E a referência de experiência que você pediu, a minha referência é Guarulhos. Tá? Não sei se tem alguém aqui de Guarulhos. Ele falou, quem fale das experiências que deram certo nos governos. Você esqueceu, você falou logo no começo. Guarulhos tem essa experiência, principalmente na questão da autonomia do município, né, das agências reguladoras e tudo mais. Guarulhos tem uma experiência bastante importante. A gente bebe muito da experiência de Guarulhos. Sim, é que eu sou... Muito obrigada. Olha, eu pergunto aos companheiros da organização aqui. É o seguinte, que você passou aqui da bilhete, companheira, que o Márcio Postman está chamando o pessoal para as 18 horas, não foi? Todos, inclui os alunos? Dos alunos. Então, pelo que eu entendi, então não terá aula das 17h30 e vão direto para o plenário? É isso? Então tá. Não, isso nos deixa um pouquinho... menos preocupados. Ele falou que precisa da sustentabilidade alimentar. Sim, mas... Sim, sim. Sim, depois nós cuidamos disso. Vamos terminar. Os companheiros e companheiras precisam falar. Que quem vê aqui, escreveu, fala. Né? Aqui a lei é essa. Sandro. O companheiro Sandro. Depois do Sandro, é o César. O César... Boa tarde, gente. Eu sou de Prudente Moraes, Minas Gerais, uma cidade que vocês vão ter dificuldade de achar até no Google, se vocês forem procurar, de tão pequenininha que é. Né?
Sou formado em Geografia, né, professor licenciado, dei aula 9 anos. Sou bacharel em Geografia também. Já tem uns 4 ou 5 anos que eu parei de dar aula, que eu perdi um pouco o prazer de dar aula na realidade. E hoje eu tenho um escritório de consultoria, né? Eu vou te fazer eco, mas o nosso trabalho é um pouco diferente do que esse Ctrl-C, Ctrl-V que eles usam aí na praça, sabe? Mas, e vou também, na realidade, complementar um pouco das suas palavras ao longo das minhas falas aqui. Primeiramente, gente, eu queria fazer um comentário seguinte. Eu acho um pouco impossível a gente pensar, né, que a gente pode falar como partido ou como governo separadamente. Nós somos governo. Não tem como não falar como governo. Né? No meu caso, ainda numa situação dobrada, que eu sou governo federal e sou governo municipal. Então, acho que a gente tem que encarar que essa cruz é nossa, sabe? E carregar ela, né? E começar a fazer com que o governo haja mais segundo o que o partido pensa, né? E não fique tão solto nisso, tá certo? Afinal, nós temos uma coisa que a gente chama o modo petista de governar. E esse modo petista de governar, ele não nasceu necessariamente por causa do governo. Ele nasceu dentro do partido e depois virou governo efetivamente. E, nas minhas falas, eu quero reduzir um pouco essa escala, né? A maior parte das pessoas aqui falou nas políticas que são colocadas a nível federal ou estadual. E eu vou fazer eco aí no Eli e falar das questões que são municipais e que são dos municípios pequenos, que eu sou de um município que, segundo o IBGE, passou de 10 mil habitantes agora, está chegando a 10 mil e alguma coisa agora no final desse ano de 2013, né, presto serviço em outros municípios pequenos, transito numa região onde a maior parte dos municípios é assim, 10 mil habitantes, 5 mil e poucos eleitores, 6 mil e poucos eleitores, zonas rurais enormes, né, algumas produtivas, outras que não são produtivas, outras se tornaram apenas fazendas de recreação de seus proprietários, mas a minha realidade é essa. E não tem como a gente pensar, talvez, em discutir grandes temas nacionais sem passar pela problemática desses pequenos municípios aí com menos de 20 mil habitantes, que são a maior parte dos municípios do Brasil. Sabe? Infelizmente, a nossa realidade é essa. Então, se eu for dar uma passeada em alguns temas que me interessam muito, que são o meu dia a dia de trabalho, por exemplo, para essas cidades que eu trabalho, ordenamento territorial e plano diretor. Não acho que o plano diretor é a solução para todos os males, mas é uma grande ferramenta para os gestores. Principalmente quando ela é feita no debate, trazendo a sociedade para esse debate, conhecendo os problemas, conhecendo os anseios da sociedade e colocando isso, trazendo isso para dentro desse projeto de lei. Né? Deixa de ser uma questão, uma ferramenta que vai discutir somente a gestão geográfica do espaço, tá? Para discutir temas que estão ligados à questão de necessidades que são das políticas públicas de saúde, de educação, de moradia, né? E por aí vai. Tá? Talvez a parte, né, do zoneamento, né, de onde colocar o quê, só vá localizar esses desejos, né, dentro do espaço que você tem. Vou te falar de uma experiência própria. Prudente Moraes, nós tivemos uma administração de 8 anos do PT entre 97 e 2004. Em 2004, eu fazia parte do governo, eu era secretário de saúde, já enxergava a necessidade do município ter um plano diretor pela localização que o nosso município está. Né? Nós estamos no colar da região metropolitana de Belo Horizonte, nós estamos no colar do Parque Nacional da Serra do Cipó, nós estamos em cima da APA da Caça de Lagoa Santa, né? E com mais uma outra APA que eles estão criando em função do vetor norte. Tá? De 5 anos para cá, Prudente Moraes tem sido invadida por empreendimentos de toda espécie que vocês puderem imaginar. Nós temos 5 loteamentos lá hoje que estão em fase de abertura e lançamento na cidade, que vão triplicar a quantidade de unidades habitacionais que nós temos dentro do nosso município. Né? Em função disso, Betim não tem espaço hoje mais, Belo Horizonte não tem espaço mais, Contagem não tem espaço mais, foi tudo disparado em direção a Vespasiano, São José da Lapa, Pedro Leopoldo, Matuzinhos, Capim Branco e Prudente Moraes. E como o insumo da terra em Prudente Moraes ainda é barato, está tudo despencando lá. Está tudo despencando lá. Aí assumimos novamente a prefeitura no início desse ano.
Eu estou na iniciativa privada, sou presidente do PT lá, a prefeitura é nossa de novo. Eu parti em socorro, prefeito, eu organizei um financiamento da iniciativa privada para bancar o plano diretor lá, que nós estamos concluindo ele agora. Não posso ainda, ainda tenho alguns 3 minutos, me dê mais um tempinho aí, mais 2 então. Né? Que a gente conseguiu construir isso. Aí, vamos discutir uma questão toda voltada à coisa da política pública. Tá? Os municípios, nós não tínhamos obrigação legal pelo Estatuto da Cidade fazer o plano diretor, nós fomos premidos pela necessidade, tá certo? Aí nós vamos observar outras coisas que estão ligadas à questão questões são ambientais. Vocês falam, alguém comentou aí que os comitês de bacia têm recebido, né, sobre a cobrança da água bruta. Isso em Minas Gerais é mentira. Os comitês de bacia lá perderam todo o seu empoderamento porque criaram as agências de gestão de bacia e todos os recursos estão indo para as agências que têm feito concorrências milionárias, contratado empresas de grande porte que trabalham em função das concessionárias que são de economia mista para fazer os planos de saneamento, com esse dinheiro que é recolhido sobre a água bruta. E os comitês de bacia estão lá, o pessoal fazendo vaquinha para pagar gasolina para poder reunir, para almoçar, para ir participar disso ou daquilo. Isso em Minas Gerais é mentira. Lá em Belo Horizonte, pelo menos na minha bacia, que é do Rio das Velhas, a AGB Peixe Vivo, tá? A coisa funciona desse jeito. A sua lá, companheira de Arcos, que é do Rio Pará, não sei qual que é a bacia gestora lá, mas você conhece que a realidade é essa. Os comitês não têm privilégio nenhum. Com relação à questão de plano de saneamento, por exemplo, que é outra coisa que afeta os municípios pequenos. Alguém conhece, e vai trazer sérias restrições a partir do ano que vem, alguém conhece o termo de referência da FUNASA para poder fazer o plano de saneamento? O termo de referência da FUNASA, dentro do governo do PT, o presidente da FUNASA é do PT, o diretor da FUNASA em Minas Gerais é do PT, e o município do tamanho de Prudente Moraes não tem condições de pagar, segundo as exigências que eles fazem. Eles exigem um profissional, eu não sou obrigado a conhecer tudo, tem 2 cursos superior. Alguém sabe me dizer se existe um curso de demografia? Que eles existem, então, mas eles exigem um profissional que é demógrafo. Aí, é raro, tá? Aí eu vou te perguntar, qual fenomenologia que vai atingir um município que tem 10 mil habitantes que precisa de um demógrafo para calcular isso? Sabe? Então, e por aí vai, tá? Agora eu vou concluir. Com relação à questão da aceleração dos processos de licenciamento, o próprio governo dá mau exemplo. Né? Belo Monte é um bom mau exemplo dessa aceleração da questão do licenciamento. Em Minas Gerais, eles estão construindo, vão reformular todo o trecho da MG-424, que a maior parte das pessoas conhece, estrada velha que ligava Belo Horizonte a Brasília, um trecho antigo que era 040, virou 424. A obra está em andamento, tem uns 6 meses. A licitação para poder fazer o EIA-RIMA deve ter acontecido há uns 40, 50 dias atrás. Né? Então, acabei. Então, não tem jeito. Desculpa, mas é porque a coisa é... Tem um pessoal pressionando aqui por causa do café. O último é o César, certo? Depois nós vamos dar um encaminhamento. Todo mundo vai tomar seu cafezinho, não é, companheiro? Alô, César. Eu estou aqui me sentindo meio exprimido aqui, porque eu tenho cientista, tem pessoas que já foram prefeito, tem pessoas que trabalham no governo federal, e eu sou do município pequenininho, né? Apesar da per capita é a maior do estado do Rio de Janeiro, que é Porto Real, né? Mas estou me sentindo aqui meio assim. Mas como eu estou fazendo o curso de pós-graduação, e também já fui formado em gestão pública, eu já fui contemplado pelos companheiros que falaram do pequeno município, porque ele provocou a questão do micro, né? Você falou da questão do micro. E como a gente mora, a gente trabalha no município pequeno, então eu tinha colocado a questão até da sua provocação, a questão do micro. Né? Eu acho que assim, a gente tem vários problemas, né? O companheiro colocou, né? Ele também colocou. Acho que a questão assim que nós do município pequeno, eu tenho reclamado muito isso, né? Inclusive dentro do PT eu tenho reclamado, não só na questão ambiental, mas nas outras questões também,
que nós somos 70%, se não me engano, 70% dos municípios brasileiros são menos de 20 mil habitantes. Se eu não me engano, aí, né, eu acho que é isso. Né? E nós somos governados, eu acho que os municípios são governados, tem prefeitura do PT, eu acho que menos de 10%, ou não sei quantos por cento tem de prefeitura do PT. Aí eu faço uma questão da do município onde não é governado pelo PT. No caso de Porto Real, nunca foi governado pelo PT. A gente não teve nem vereador do PT. Esse é o grande problema, por causa da questão do clientelismo. As pessoas, é uma cidade que tem muito dinheiro, mas também corre a questão do poder, né, do poder de influência do capital é muito grande. Então, a gente tem um problema sério. Eu tenho até colocado sobre a questão de experiência, né, que eu tenho no município. Por exemplo, Porto Real passa é cortado pelo Rio Paraíba do Sul. Então, quando eu era criança, 56 anos atrás, para a história é pouco tempo, né? Mas para mim já é bastante tempo, né? Como idade é bastante tempo. Eu tomava banho, bebia água do Paraíba do Rio Grande do Sul, né? E hoje a gente não pode nem botar o pé. E é essa água que é tratada para nós, para o município, tanto, né, para a população e tanto para a SUAP. Então, assim, eu queria estar colocando justamente isso, que já foi contemplado, não falar muita coisa. Exatamente isso. Como é que a gente trabalha essas questões dos pequenos municípios, principalmente onde o PT não está? Né? Quando o PT está, a gente ainda tem essa discussão aqui de como aconteceu nos primeiros governos, da questão da inversão de prioridade, essas coisas todas, mas os municípios ainda continuam com a mesma prioridade, não tem inversão de prioridade, continua com o mesmo clientelismo, né? Continua com a questão de compra, de voto, ali, aquelas coisas todas. Então, a gente tem, até tem colocado, eu coloquei porque eu sou a minha origem do movimento popular, né, de associação de moradores, conselhos, né, e eu coloquei aqui, até no meu TCC, eu não sei nem se eu vou conseguir tocar esse tema para frente. Eu tinha colocado a questão da educação cidadã, porque o que eu quero no meu município, eu acho que é uma questão de educar as pessoas a participar da discussão do governo. Porque as pessoas se veem, por exemplo, eu sou do Conselho Municipal da Criança e Adolescente e sou do Conselho Municipal de Saúde. Essa questão da sustentabilidade ambiental, ela impacta diretamente na saúde. A gente vê isso, né, na saúde. E o que a gente fazer para a gente inverter essa lógica da sustentabilidade, que é tão importante para nós e para a futura geração, né, uma futura geração muito curta, né, porque aqui eu estou falando de 50 anos, 30 anos, vamos dizer assim, eu podia tomar água do Paraíba do Sul. Hoje, eu não posso chegar perto dele, que ela pode ficar doente, porque é tanto poluído que ele está, né? A questão do crescimento. Aí não é só o meu município. Aí você depende de outros municípios que vai acima, que vai poluindo e que vai poluindo os Paraíbas abaixo, o Rio abaixo. Então, é colocar nessa questão que como é que a gente consegue trabalhar essa questão dos pequenos municípios. Né? O companheiro falou sobre a questão do plano diretor. Também nós temos um plano diretor na cidade. E essa questão da sustentabilidade e essa questão do desenvolvimento sustentável se tornou moda para todo mundo, né? Todo mundo diz isso, mas na realidade não tem prática, né? Não tem prática, porque o governo de Porto Real coloca isso. Essa questão também da participação popular também virou prática, que não, na realidade não sai do papel, né? Porque lá, por exemplo, é governando com o povo, mas na realidade não se parece nem no meio do povo. Então, essa coisa mais prática, assim, do dia a dia, da questão da sustentabilidade, porque o município é aonde a gente consegue, né, estar ali pertinho, a gente consegue conversar, a gente consegue estar todo junto. Que a gente discutiu aqui, falou muito da questão aqui, a questão do nacional, né, da questão mundial, mas a gente não fala do pequeno município, porque eu acho que a gente começar a crescer do pequeno município, a gente chega no nacional, né, porque a gente vem lá de começar a fazer essas coisas. E uma coisa que eu só queria, só para terminar, que já está terminando, é uma coisa que é da minha profissão, né? Eu tenho 25 anos que eu sou técnico em eletrônico, eu fico preocupado, eu acho que não falou, ninguém falou disso aqui, da questão do lixo eletrônico. Aonde a gente coloca isso? Eu sou 25 anos, eu trabalho com eletrônica. Então, antigamente, eu fazia manutenção num televisor, numa família, 10 anos, 15 anos. Hoje eu faço em 3 meses, a televisão já quebrou, já não tem para onde ir. Televisão de LCD, de essas coisas todas, já não tem para onde ir. E está lá, não, joga no lixo. Quer dizer, a gente continua com o mesmo chumbo, a gente com o mesmo chumbo, com mesmo toda aquela questão da poluição,
né, que futuramente vai trazer as doenças, que traz a doença, né, até questão do, né, doenças graves mesmo, que está também a questão do impactando na saúde. No caso agora, certo? Não, quem controla sou eu mesmo. Isso é ditadura do proletariado, companheiro. Tá certo. Primeiro, uma observação assim, que eu talvez possa falar até em nome do pessoal que está articulando, né, e particularmente do Andrew, que está coordenando esse processo. Eu acho que foi muito boa essa reunião. Muito boa. Vocês estão de parabéns, certo? Estão de parabéns. Segundo, dizer que eu estava meio desconfiado desse curso da FPA. Eu sou do Conselho Curador, mas estava meio desconfiado. Será que esse povo está fazendo? Sei lá. Mas eu estou vendo o seguinte, que a gente precisa ter confiança na cooperada também, né? Ninguém do PT é bobo, não. Às vezes, nós dirigentes ou conselheiros, às vezes também a gente está dirigindo num sentido, porque nós temos, principalmente quem é governo, tem uma certa pressão e umas certas limitações institucionais, mas na nossa base não tem isso, não. O companheiro que é militante, né, está expresso aqui, está vendo isso, né? E também eu acho que os companheiros que não têm essa limitação, eles compreendem também que quem está no governo, ele tem uma limitação também, não é a limitação conceitual, é a limitação política prática, porque você também tem de dialogar com o que são os objetivos do próprio governo. Dito isso, isso não anula a divergência e nem as eventuais, né, falhas que nós possamos ter. Mas isso mostra que o diálogo tem que ser conduzido entre companheiros de partido, porque aí você nivela. Você nivela. Não precisa estar no governo, no sindicato, é de partido, é horizontal, certo? Por isso, nós temos que ter essa compreensão. E nesse sentido, eu aqui, não só os que estão no curso, mas os outros, deram importantes contribuições. Eu vou assinalar algumas e outras eu vou eu próprio levantar. Primeiro, essa coisa de que o PT não precisa estar submetido às limitações de governo. Eu sei que, se às vezes, a gente fala assim, na hora o bicho pega, né? Então, nós não precisamos estar submetidos. E a Fundação Perseu Abramo não pode estar limitada. Mesmo porque, como diz lá, tem um companheiro que falou lá, né, que foi o Carneiro, da CUT. A CUT está aqui na esquerda. O PT é a esquerda da CUT. O Movimento Social é a esquerda do PT. E nós, ambientalistas, é a esquerda da esquerda da esquerda. Devia ser assim. Não é isso? É assim. No sentido de que nós tenhamos liberdade para exercitar, né, nossas dúvidas, sonhos, utopias, contradições, também explorações de novas ideias, tudo, você entendeu? Que às vezes pode não ser confirmadas pela prática política, você entendeu? Mas é assim que se avança, senão você fica no conservadorismo de princípio, o que não tem nada a ver com o que é nós temos, né, o espírito revolucionário que a gente tem. Segundo, a noção de conflito. Você viu que, né, os expositores, e é bom que te diga que eu conheço o Júlio há muito tempo, que não fala, o Júlio não sonha. O Júlio é um sonhador, certo? É um sonhador. Você só não é sonhático, o problema teu é esse. Está vendo? Está vendo como é que é? A coisa é assim. Não, é só para a gente fazer justiça, porque eu não vou passar o microfone para ele, e também porque já, o Andrew já falou que não vai passar mesmo. Então, eu... Uma coisinha que eu queria dizer, eu queria pedir desculpa quando eu generalizei a bancada do PT, não mencionei a Lucy, só queria assumir a crítica que você fez. Ela é um destaque, mas a bancada, infelizmente... Um pouco, Não, mas nossa bancada tem muitos defeitos, mas tem algumas virtudes também, né? Tá bom que você diga. Eu tenho muitas, né? Bem, mas eu diria o seguinte, que o debate recuperou a noção do conflito. E do conflito enquanto luta de classe, enquanto a luta de ideias, enquanto luta de segmentos que estão enquistados no Estado, enquanto, vamos dizer assim, corporações, mesmo na classe trabalhadora,
nós temos corporações que, né, nós estamos discutindo ali sobre a corporação dos médicos, né, e surgiu num debate, você vê que tem conflitos, né, diante de uma política pública, no caso do Mais Médico, foi revelado ali, né, mas isso nós temos outras dimensões. E, nesse sentido, também, aqui foi revelado, e que, às vezes, que a gente precisa incorporar no nosso conceitual também na narrativa dos processos, é essa questão que, às vezes, para nós, ambientalistas, é muito difícil. É que, às vezes, nós somos de esquerda, bicho. Aí vem um cara, ah, mas nós temos de ocupar aquela terra, e chega lá e derruba as coisas, aí, pô, fica, aí é duro. Como é que você trabalha esse conflito, assim, de que são direitos sociais contra direitos ambientais? São direitos, às vezes, que são de uma expressão assim, de um grupo social ou de uma classe social, e direitos que são mais universais, como são todos os direitos ambientais. Então, às vezes, nós temos essa dificuldade. E, às vezes, isso se expressa numa coisa pequena, mas relevante, de quando se ocupa lá, que nós vemos tantas vezes que nascentes e rios são, né, ortegadas, esse troço todo. Bem, então, eu acho que essa discussão foi muito boa. Outra discussão aqui que eu acho que é a coisa conceitual, né? Que o companheiro também expressou, mas outros companheiros expressaram, né? De que o conceito que nos anima o nosso texto também, inclusive de sustentabilidade, né? Sem entrar aqui no debate que ela é estritamente ambiental, que eu tenho muita corrente ambientalista e falo assim, não existe sustentabilidade se não for sustentabilidade ambiental. Em princípio, eu concordo com isso. Mas não necessariamente que você não possa expressar na reprodução dos humanos, usando a linguagem mais própria, as dimensões em que ele se reproduz. E aí você tem a economia da reprodução dos humanos. Você entendeu? Então, você precisa ter isso. E tem como sociedade, porque ficou muito complexa a sociedade humana, como tem o apoio do consumo, a coisa cultural. Mas eu achei muito interessante que nós incorporássemos, que é uma coisa assim que nós saímos do clássico, do econômico, social, ambiental, na verdade tem um cultural, tem um político, né? E para muitos, e não são poucos, você entendeu? Espiritual. Você entendeu? Não é? Espiritual, a coisa está. Bem. Então eu diria que nós poderíamos também atentar para isso. Outra coisa, foi muito insistente. Mas se eu for da parte, eu sei que a coisa é uma especulação que também, então, todo mundo gostaria de debater, hein? Não, vão organizar o debate, é isso aí. Mas isso aqui é o privilégio da mesa, não temos jeito de a gente fazer isso. Outra coisa, assim, vários companheiros discutiram o seguinte, que às vezes a gente falou no macro da política e às vezes a expressão no comunitário e do micro, onde as pessoas vivem, particularmente os pequenos municípios, às vezes essa coisa não está bem. O discurso ou do nosso texto talvez tenha que ter um pouco de percepção de que para chegar, porque os companheiros militam lá, o PT também está lá, às vezes é lá que forjam, entendeu, a nossa militância. Termino dizendo o seguinte, que outra coisa é o seguinte, é a questão do participação. Puxa vida, o PT se transformou. A novidade do PT na gestão pública era a participação popular. Era, eu estou votando, era. Você entendeu? Agora, depois nós passamos para consulta. Né? Agora é só referência. Agora é só eleitoral. Daqui a pouco nós estamos assim, aprovou a gente, aprovou nossa gestão. É a participação? Eu sei que nós estamos fazendo aqui de uma forma rasa a crítica, porque tem muitas experiências que não são dessa dimensão, certo? Mas fica parecendo que está um certo reducionismo, você entendeu? Que se nós abrirmos uma discussão por isso aqui, provavelmente a maioria vai para uma crítica mais radical do que eu estou falando. Alguns menos, mas isso. Mas agora sobre o encaminhamento. Vocês veem que eu estou recuperando aqui. Por exemplo, o companheiro ali fez várias observações muito interessantes, o companheiro que acessou aqui, né? Que ele mostrou que tem várias dimensões que seria interessante a gente. Tem vários companheiros que sugeriram que tinha que ter texto sobre desmatamento específico, que é uma questão relevante. Teve companheiros que colocaram coisas das cidades, né? Que são bem. E coisas da luta social, da luta de classe, da luta da classe trabalhadora, né? Como se vê isso. Isso, às vezes, talvez na lista ali,
que foi aposta pelo companheiro Andreu, você entendeu? Ele, você vê que ali tem alguma seleção. Eu sei que quem organiza uma seleção dessa tem uma dificuldade enorme. Porque se você fizer... Eu estou fazendo uma coisa desse tipo na Comissão da Verdade Camponesa. Nós estamos fazendo de uma forma idealista. Nós temos que ter isso, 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 isso. Aí depois você... Quem é que escreve? Ah, não, só quer escrever isso e aquilo. Aí você depois fica com a brocha na mão. Certo? Então você tem um grau de dificuldade para poder fazer uma coisa que seja mais ampla. Então... Mas aí que eu terminar isso. Nós tentaremos. Tentaremos incorporar as sugestões da cooperada, você quer intervir. Mas, você entendeu? Nós não vamos abrir. Por razão muito simples. Por causa do tempo, por causa do café e porque assim está mandando o nosso chefe antes. Falou? Muito obrigado a todos. Tchau.